<laughs> Ai, caralho, meu Deus do céu. começou daquele jeito, opa, peraí, galera, bem-vindo, o primeiro Monster MonsterCast do ano, do meu lado sempre, bebezinho, quantos opa. quilos, bebezinho, pós-Reveillon, eu, tô... eu tô fit, cara, eu tô fit, eu, f... eu passei um Reveillon, é... Gourmet Fitness na, é mesmo, na casa né? do, do nosso ilustre convidado de hoje. Ilustre convidado de hoje, um dos caras mais pedidos unanimemente. É, unânime, unanimemente, um dos um caras Deus, mais pedidos. Ele já estava quente já. <laughs> Nossa o Senhora. O mestre, a Lendra, Johan, obrigado por estar aqui de verdade. Obrigado por você dar convite. Não é que a, a gente vocês. não chamava, né? É, não, oh, não, não, Não falta de véi, chamar. O velho é foda. Ah, não, vou o te falar uma coisa. É meu primeiro podcast. Eu nunca assisti um, <laughs> sério. É, não tem ideia nenhuma aqui que vai rolar. Assim que é bom. Não. Ah. Pô, então, então por, isso, você... por isso eu falei, pô, pra quê? Não. Mas eu tô aqui hoje, tá? Ah. Depois o, o Fernando me explicou tudo, tá? eu falei, eu falei que não vai doer. É, falei que ia ter nudes aqui, pareceu um. É, depois vamos sair ainda pra provar. <laughs> <laughs> é, é. é nesse clima que a gente começa aí com o mestre Johan o cara mais difícil da internet. Até a integral a darkness é difícil de marcar alguma coisa é cara. Difícil. O cara é muito concorrido. É o, é o cara mais querido dos alunos dele aí de personal. Nossa, ele fala meus alunos, meus alunos, não posso, não posso, não posso ter meus alunos. Vamos começar aí Johan vamos, vamos. Você quer falar alguma coisa aí? Vou mostrar. Vamos mostrar já... É, começar já mostrando aqui... Pessoal, pra quem mora numa caverna não sabe quem é esse... É. Essa lenda que, que está aqui no, no outro lado da mesa... E o Ralf foi um... A gente vai contar a história inteira, né? Vou só resumir... Vai, vai, vamos resumir. Subiu no Mr. Olympia em 1993, na categoria Open... A gente vai contar toda a história aqui... Ele trouxe a medalha pra gente... Galera, não dá pra descrever o peso dessa medalha... Você pegou essa Muito medalha? Muito pesado, meu... Eu tenho até medo de pegar essa aí, porque isso Assurdo, não é pra, pra meros mortais... Consigo mostrar na câmera aqui, Braguinha? Tem então é toda uma mística essa medalha. Ela é em alto relevo, né? Loucona. Pesada, né? É, só... essa aqui não é pra qualquer um. Só tem uma dessa no Brasil aí. No Brasil. Será é. que o Luiz Otávio tem também uma? Luiz Otávio, tem Deve ter deve tá. mais 10 de 93. Só ah, é 93 é só essa. É só essa. Isso aqui é a história do bodybuilding. Em também no, na que Qual atleta brasileiro já competiu na Open? Na Olímpia? Só Luiz, o, o Luiz. Luiz. Só até, o Luiz. Até, né? até ah. agora é só eu Luiz. O próximo né? vai ser o Brandão. O, né? o, Rafa, o, Rafa, o Rafa já está classificado. Ele já estava classificado antes, não, não foi, mas agora ele vai subir para. A gente vai ver um Open classificado Vai, vai, pelo vai levar o Brasil. uma metade desse. Vai Espera mais uma... 93, uma... Day só o Johan 93, só ele. Aqui. É, é, agora isso, tem assim, gente, como, com certeza, falando como ele chegou, tá? Nessa época, de, de anos 90, quando você ganhava o título mundial na FBB, na Napa, Mr. Un Universo, Uh, o Cetina direito Para pegar pro o Cátio Então eu ganhei Em uh, 92 Campeonato Mundial Em da categoria até 80kg Até quem dava lá o, Quem competiu O falecido o, o Wilson, Wilson Santos, Santos ah, o Wilson ele, Santos é, competiu lá competi contra comigo você Comigo na 80kg Wilson bacana, pegou 4 lugar eu ganhei esse campeonato. Caramba, eu não sabia disso Eu Tem sabia. fotos, tem fotos com ele. Nossa. Conheci ele lá. Na verdade, eu comecei Wilson Santos nos anos 90. 90, eu, eu competi. Eu comecei a competir em 88. Então, você nem nasceu ainda. <laughs> não mesmo. Não, não tava, <laughs> tava no saco do meu pai. Nadando. Sim, sim. Então eu comecei. comecei... Competi 88, ganhei todos os campeonatos 88, 89, 90. Então 90 eu falei ó, oh, eu vou na primeira mundial, tá? Então fiz uma qualificação para mundial. Esse ano porque tava até 70 quilos, 70 quilos. Nesse mundial eu fui lá em Malásia. Nossa, já fui para a ah, Malásia. Ficou louco, lá e ficou, ficou, lá, lá, tá lá também. O... Louco, né? <laughs> depois você vai cortar parte dos rolês. Fala primeiro do campeonato. Também me o after. Wilson Santos. <laughs> e, lá eu peguei o quinto lugar. Tá, primeiro campeonato internacional, peguei quinto lugar. Quem pegou o terceiro lugar? Você não vai imaginar. É o Librist. Caralho. Librist competiu comigo. 90 Lá não, é moleque, em molecão, molecão. a loirinho, 70 quilos. Que da hora, tá? mano. Então, eu vi, tava muito sacrifício para me baixar o peso até 70 quilos. Então, falei, ó, oh, ano 91, eu vou, vou fazer uma off, não competir em nenhum campeonato, e vou me preparar para 92, para o Mundial, tá? Sabia, porque esse Mundial foi lá na Áustria mesmo, então falei ótimo, não precisa viajar, né, não tem estresse né Que bom, que bom. Né? É, vou, vou aproveitar, né? É, então me preparei humano. Eu morava na cidade de Linz, tá, na, na Áustria. Então tinha em Viena tinha uma academia é, nessa época já todos os atletas saíram de lá, tá? Então eu falei para mim na esse na nessa época, eu falei ó oh, eu vou sair da minha casa para um ano, tá? Tchau. Falei sério, tchau, deixou, sério. Deixou a mulher? Deixei mulher, deixei meu filho. <laughs> pequeno. Caralho! Falei, ó, vou me preparar lá, tá? Fui lá para Viena, bati na porta na academia do dono, da, da Alfred Neugebauer, era também uma atleta de, pesado. Falei, ó, quero me preparar para ano que vem, para Mundial. Você me ajuda? Ele falou, lógico. Ele falou, aqui tem o meu escritório, tem um sofá para puxar, aqui você dorme. Tá? Seis horas, abre a academia, você sai do escritório, pode voltar às seis horas da noite, quando eu sair de novo. Tá? Então, o que que eu fiz? Fiquei lá, nessa academia, treinei lá, dormi lá, treinei. Fiz tudo lá. E na troca, eu trabalhei numa loja. Ele tinha uma loja de suplementos em roupas. E na troca, eu trabalhei nessa loja durante o dia. Eu treinava bem cedo de manhã, primeira vez. Fui na loja. Voltava à noite, treinava a segunda vez e dormia lá. Fazia tudo lá. Esse foi um ano. Então, eu fiquei um ano trancado. Lógico, às vezes eu voltava para casa cada, uhum. cada, cada é, seis semanas. Não era, não era tão distante, né? Uma cidade. Não, 160 próxima. quilômetros. Mas, é, gente, é, é um mas... país pequeno, né? Sim. Mas eu queria me. Focar no objetivo. Focar no entendeu? objetivo. Entendeu? Eu falei, né? ó, nessa aí, a tinha essa ideia de um CT, na verdade, né? Hum. Fica isolado, vai focando. Nessa academia, eu sempre procurava os atletas mais pesados para treinar junto. Eu não tinha treinador, não tinha nada nessa época, não tinha médico, não tinha nada, gente. Nada. <laughs> Anos 90, você tinha uma uma, uma revista, uh, veio dos Estados Unidos, todo mês. Eu comprava, era caro para caramba, eu comprava e em, em lia. Então, as oh, novidades. Grama é lia. era Lía, né? informação da época. Única, única tinha Proteina. internet né não na... tinha não tinha internet se... é. você proteína rotina sempre que não tinha então você tomava leite comprava albumina onde você achava na Alemanha tinha ainda uma coisinha E lá assim fui tá? treinava com os atletas mais pesado em um treino depois vamos falar mais do treino tá uhum. mais específico uhum. E lá fui um ano tá bom fiquei lá me deu bem. O, depois chegou a mundial, campeonato mundial, tá? É o primeiro mundial na Áustria, então não imagina. A Áustria fica bem no centro da Europa. Sim. É todo perto, lá. Alemanha, Inglaterra, Itália, Itália, é tudo. França. Então veio atletas do mundo inteiro, mundo inteiro. Na minha categoria até 80 quilos tinha 56 atletas. Caramba. Sabe que que é 56 atletas. Para você se destacar, 56 atletas para você falar primeiro 15 primeiro depois a 6, é dificíssimo, tá? Mas eu entrei muito bem, ganhei esse campeonato mundial, tá? É, e com esse campeonato eu falei put, chega, é tudo o que que eu queria. Tô bem Eu já, queria, né? queria ganhar mundial, isso para mim é é o é top, acabou. Virou pro, virou pro naquela época, não, nem pensava né? do pro. não pensava Imagina, eu queria ganhar o campeonato. ou na, na verdade, eu falei, eu queria entrar nos primeiros três, né? Mas ganhar e sempre ficar lá atrás da cabeça. Entendeu? Mas eu ganhei. Um, depois do campeonato, eu falei, putz, é tudo o que, que eu queria. E nesse campeonato, quem deu um, um guest posing, uma apresentação, foi o Andreas Munzer. Hum. Andreas muito até um guest-posing lá, né eu conheci o Andreas como como ídolo, uhum. tá? Ué, o Andreas já estava estourado nessa época. Já estava, já estava pro, já estava na Olímpia já, já, tava Olimpia tava, já competiu, ele estava fora da realidade, sabe? Eu, pro, pô, Arnold, depois veio o Andreas, uhum. tá? É, ele falou para mim, pô, parabéns, você pode pegar o Pro Kart e ano que vem você vai na Olímpia falei André você tá louco né <laughs> falei olha você tá fazendo um guest posing eu imagino ele dava com como se o peso mais ou menos Fernando tava como seu o peso off mas mesmo no uh, off seco e, pra caramba essa filha da maetina uma, uma uma genética absurda é, falei André eu estou com <laughs> 80 kg e você ele falou não você vai junto comigo falei não você vai então, até o, a, a Olímpia, eu fiquei em contato com eles, me ele já ajudava um pouquinho, treinamos às vezes junto. E fui com ele mesmo. Falei, tá bom. Mas você tem... ganhou aquele campeonato, você já se classificou para a Olímpia automaticamente? Automaticamente. Todos os rapazes da 65 kg da Pantam, da tá Leve. Os vencedores tá... de todas as categorias classificaram? Todos os, todos os foram, tá? Todos foram até a Olímpia depois. Então, tinha... Você olha, por exemplo, na, nas vídeos do 93, da Olímpia tinha Flávio Pachanini. É um atleta de, de Pantam. Ele estava do lado do Tuarén Tô, Existe um foto. um foto, ele está embaixo do braço dele. Ah, o, aquele, o, aquele, o, baixinho, o, Arinitz, aquele baixinho. Ao, no Tuarén Yates, ao o Luferinho e ele, ele coloca é a mão na cabeça dele. Ah, é uma classe. Seja viu essa. Essa, essa foto, foto, é foto já rodou é o mundo já. Uhum. Então todo mundo tava lá. É, eu imagino, né? Assim, para um cara desse ganhar um campeonato profissional se classificar é muito difícil, né? Porque ele teria ganhado um cara Open naquela época, é, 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 né? É, entendi porque já, já vê essa classificação, né? Do foi, campeonato mundial. Foi quanto tempo do mundial até a Olímpia? Fui um ano quase. Um né? ano. Um ano. Tá. Então, o que, que eu fiz? Eu entrei na, na, na Mundial com 80 quilos, tá? treinei, e depois na, na Olimpia eu entrei com 89 quilos. Caramba. Seria hoje mais ou menos 2x2, dois um dois, tá? é. 90 quilos. Né? Então, eu entrei bem, com altura de 1,65, me deu bem, até eu chamei acho que um pouquinho de atenção, tá? porque era um atleta... Ramones, tinha a e também uma cintura boa. Eu chamava atenção. tá e ainda tinha a As Swart, muito boas. Eu tinha a Swart, eu pegava o número do lado do Dorian Yates. Suad <laughs> <laughs> <Swart, Swart, risos> ou não, né? Então, tem muitas fotos com o Dorian Yates. Então, quem estava lá na Olimpia, em 93, para vocês terem uma ideia, tá? eu vou vou alguns nomes. Lila Brada. É, vamos, vamos até. Você eu, tem tudo aqui? Vou até listar aqui pra galera entender o nível ah, que tava. É, o, o, o... Eu acho que foi uma das, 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 das olimpias mais, mais bonitas. Eu vou, vou listar para vocês aqui o, o resultado, tá? Do, começando do primeiro: Dorian Yates, Flex Wheeler, Sean Ray, Lila Brada, Kevin Levron, Paul Dillett. Charles Clermont, Sonny Smith, Andreas Münzer, em décimo ficou Luffy Rigo. É. Aí lá ainda tem depois na lista aqui Milo Sarcev, é... com Milos, Mike cara. Matarazzo, Caralho, McNeil, velho. enfim. Não, ele... Ele é um nível... Tinha 24 atletas eu acho que. E se eu não me engano no ano seguinte foi 94, foi, acho que foi quando o Rony apareceu, ficou em décimo primeiro. É. Então, você imagina, E 93 foi o ano que o Dorian trouxe aquele físico novo, ele né? Ele mudou. É de 92 aí, para 93, ele a mudou, foi uma mutação. Aí, Nossa. assustador? Foi assustador é. mesmo? Olha, se você tem uma ideia, uh, como eu falei, eu, eu tinha uma simetria boa. Eu media com 1,65, eu tinha 50 de braço. Tá? Caralho. E 50 de panturrilha. é igual. Tá? Igual. Minha panturrilha era sempre futebol, sempre. quando eu estou no line-up, tá? antes de entrar no palco, olhei para baixo e falei: Caraca, gente, que que é isso aqui embaixo? Olhei, estava a Dorian Yates na minha frente. Você acha que eu tenho uma panturrilha grande? Eu tenho nada, é só uma posta <laughs> É uma posta. Ele é era muito grande, gente, é muito grande. Mas, ao mesmo tempo, quando eu fui na Olimpia eu não, não esperava nada, não tá? uhum. esperava nada até então, primeiro campeonato é, profissional ainda com esse peso, né, Dorian, Com certeza tinha 120 quilos, 118 quilos nessa época. É, ele subiu com coisa 120, 122, é. né? Eu com 88. o labrada pegou quinto, quarto lugar nessa época, mas acho que foi o último campeonato dele, né? Uhum. Então, olhava para ele e falava: nossa, ele tá menor do que eu. <laughs> Sabe? mas é um ídolo você... mas você tá, tá tá junto com ele tinha um camarote eu estava junto com o Andreas Munzer com o Mike Matarazzo Mike Matarazzo você lembra dele nossa. é um maluco A panturrilha também é enorme nossa. quadradão nossa né? meu Deus eu tava com esses dois lá no teto do camarote Doido. depois chamaram todo mundo para sair para subir no no, no palco quando abriram as portas e todo mundo saiu, falei: nossa, o que, que é isso? <laughs> oh, tá todo mundo aqui. É, é uma, uma sensação, é, nunca vou esquecer, vale a pena, vale a pena. Und eu peguei gosto, peguei gosto mesmo. Então eu fui na, na Olímpia, nessa época tinha depois, antes da Olímpia, tinha sempre os Grand Prix, tá, profissionais para ganhar dinheiro também né então tinha em todos os países tinha na Alemanha na Rússia na Itália tinha um campeonato onde esses atletas competiram de novo uhum. tá Não no mesmo naipe né porque já Olimpia, ele estava se preparando é, mas, 100%. Mas, mas já mas tá. teve uns Grand Prix aí que, considerados os melhores da história, de 99. Sim, porque tinha atletas, 90, não dava na Olimpia. E Olímpia. de 96 é. na Alemanha, né? É isso aí. Então, eu fui em 94, eu... F... 93, depois da Olimpia, tinha um campeonato lá na Alemanha. Eu fui lá, eu entrei em Melua, eu acho que até lá na Olimpia, tá? Me deu até Melua lá. Também tava... tava Tore... Tore... É, Toriet estava lá, é, o Matarasso estava lá, ou, é, muito, muitos atletas estavam lá, eu também continuo, estava lá. Competi. Depois me enrolei como uma brasileira. <laughs> que conheci lá na Áustria. Porque I... tem muita gente falando, porra, e aí? Tá fazendo aqui? <laughs> como, é pra aqui? como você vem para cá? A minha teoria é outra, né? Fala, você fala. Tá fugido, que você tá fugido. <laughs> e... Tá, não, pode falar. Deixa, deixa para depois, deixa pra depois. <laughs> então, é... eu conheci uma brasileira, ela tava lá de, de, de intercâmbio. Envol... falou, putz, eu vou voltar o Brasil, tá? O falei, ah, eu vou, vou junto. <laughs> eu falei, não, imagina, você vai junto. Eu falei, é eu vou. Então, eu caí. Gostou, gostou do jeitinho brasileiro? É, é. fazer o quê, né? <risos> <risos> Todo mundo cai. O <laughs> pessoal dá a volta ao mundo e fala, puta, mano, o Brasil é... não é, tem igual. Não, não é, não é mesmo. Não mas é a mesma coisa. Eu já viajei bastante, mas. <laughs> por isso eu tô aqui ainda. É, tá vendo? Voltou por isso. É, cheguei aqui, essa brasileira, ela, minha ex-mulher, né? Ela morava em Campinas, tá? Então eu caí de, de paraquedas lá em Campinas. Do nada, eu... de nada. Eu fui 94, nessa época, gente, eu, eu pesava 100 kg tá? Off 100 kg era enorme. Enorme. Todo Sério. mundo fala de você nessa época Nossa, que você chegou eu, aqui Eu tava, tava destacado. É, porque eu me prepara mais, queria competir mais, né, na Pro. Comecei a pegar o gosto. Puxa, é. Puxar mais o microfone para você. O... Puxa, peguei, pode puxar, pode puxar. Peguei o gosto. Cheguei em Campinas e falei, pô, precisa de uma academia para treinar, né? china Cheguei nessas academias. Não. Não tinha ninguém né, no meio da manhã. Não tinha ninguém. Claro. Essa época, você pode pegar os atletas, quem estava, Wilson Santos, tava Edson Serafim. Mas esse tamanho, é é, entrava nas academias. Não, aqui você não treina, você quebra tudo, você não pode, <laughs> não. não achei, achei uma academia lá na, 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 em Campinas, chama World Team, do Neno Grandese. Esse é porque ele tinha uma, uma parceria com o World Team mesmo. Eu subi, não falava porra nenhuma de português. World né? tipo é. É. Ah, o é, Rocha já foi, foi nessa academia lá. Uma outra o, academia legal. O Rocha, o Sainz já gravou lá nessa academia. É, eu vi esse é. vídeo no canal dele. É, da hora. Subi a escada, uma escada, eu sobe aqui. Subi pra desparecer aparecer a minha cabeça. rapaz no na, balcão na falei. Caraca, Johann Schatz. Cara, eu falei para mim daí essa mulher, eu falei nossa, ele me conheceu aqui, tá? Ela falava alemão, né? Então ele não falava nada de português, nada. O, ele falou, é lógico, ele abriu uma revista, eu falei oh, você está aqui, oh, não? Né? Fui recebido igual, nossa, foi maravilhoso. Fiquei lá um tempão, quase um ano treinando lá, me preparando. Depois eu mudei para São Paulo, arrumei um trampo aqui para trabalhar. Foi muito bom. Até hoje eu estou aqui. Mas você continuou competindo? Quais foram as competições oh, que você eu me. Depois eu comecei a lá em São Paulo, como eu falei, lá na Fórmula Academia. É sempre que tinha na Fórmula Academia. A do Shopping Adorado? Shopping é. Adorado. A lendária. Ah, essa com, Fórmula com... foi lendária. Nossa. Né? Com, com Maneco, e com Siachuca. Maravilhoso. Eu fiquei 20 anos lá. Nossa. É, mas, infelizmente, eu comecei a me machucar. Tá? Então, meu primeiro, primeiro machucado fui tava estava trabalhando lá em um pino da máquina. Eu lembro muito, muito bem é uma, uma Nautilus. Uma Nautilus, subino pino reto, tá? uma máquina mesmo. O, o pino cai embaixo da máquina eu falei para o outro rapaz, bora oh, pega o pino eu empurrei a máquina. Quando eu empurrei a máquina, rompeu o meu tríceps. Puta, que caramba, eu. É... Mas você estava seco para caramba não, não normal. Não, não estava seco, eu estava já machucado, tá? Tô na mina épica, no Tina, como hoje, médico, fisioterapia, <coughs> liberação, no né? Tina, gente, não tinha nada, nada. Eu tinha dor na cotovelo, lógico, eu sabia ter gente e nesse tendinite já veio com tríceps, né? Então o que, que você fazia? Você pegava a cortisona, aplicava a cortisona local. <laughs> é assim foi tratado. Ó, pra, pra treinar depois, mete uma faixa no cotovelo. Como Mas... você viu, antigamente, né? Então, vai remendando, né? Vai remendando até, até, até não aguenta mais, né? É. Hoje não. Hoje você faz liberação, vai no médico, fisioterapia. Você sente um dor você já vai, opa. Precisa descansar, na minha época a gente não tinha isso. Treinava duas, três horas por dia. Como você treina hoje, Fernando? Desse, esse treino, até o limite, até você morre. Esse é o treino, não tinha informação disso, uhum. né? Então... aí você conseguia emplacar esse treino aqui, na, lá na Fórmula, não. sozinho ou não? Não, não eu treinava oh, como Newton James. Oh, oh. Oh. Às vezes oh. eu pintuca. Nossa. <laughs> Tem mais uma outra Patata Nem batata. fala mano, que daqui a pouco pode aparecer aqui. Nem, a falar, falar, nem, nem voca, nem invoca O Patata também, o Alexandre. Nós três fizemos um, um trio. Pintuca às vezes ele chegava, nós colocávamos para tirar. Oh, Pintuca está chegando. Vai coloca peso, coloca Para ele já, para ele <risos> já, <risos> <Pra> já <laughs> levantar, Não, é esportar. muito pesado. Ah, então não dá para tirar. <laughs> É verdade, ah, eu Treinava com esses dois. Até tem uma, uma, até hoje, uma episódio tava, Era muito, muito forte, gente. Era muito forte. Eu fazia, eu tô vendo agora o leg press. Tá, tinha 480, 500 quilos na leg press. Tá? Treinava o, o japonês, o Norton. O Patat o Norton foi o primeiro. Ele colocou com esse 500 kg, ele colocou 15 repetições. Último série. Falei, eu vou fazer mais. Batata entrou, putz, fez 20 repetições. Falei, eu vou fazer a mais. <laughs> Cheguei lá, 500 kg, fiz 40 vezes. Nossa. O pessoal contou essa história pra mim. Você fez e fez, tipo, né? meu. Aí era muito forte muito forte. Treinava. Por isso que ele cobra tanto da gente. Sim, é, é. até o limite. Até o limite. Então, até hoje. Esse pode falar, na minha época. <laughs> esse é, você, é esse tem propriedade. Você pode falar. Não, porque tem muita gente, eles fala, eu treino hoje com eles. eles falam, tá doendo, você não tem ideia. Lógico que tem ideia. <risos> <risos> já, já passei disso. Tá tudo <laughs> arrebentado <hein? risos> aí. Então, aqui eu comecei a me machucar, né? Eu fui, primeiro eu fui o tríceps. Depois. O, fui o outro tríceps, depois foi o outro tríceps, fui também, nunca quase treinando, tá? Outro tríceps foi a mesma coisa, estava uma fazenda de um amigo meu, tinha crianças de mini buggy, sabe? Eles entraram na, na lama, ele falou, ah tio, tio, estou aqui na lama, não consegui, saber. fui lá, empurrou esse mini buggy, outro Puto tríceps. Mano. Engraçado isso, como tem tanta lesão de é. bodybuilder fora da academia. Fora da academia, né? É, a é... TV, empurrando a coisa. É, mas cor, é um negócio ele... que já vai, né? É, ele vai levando. É, nós treinamos muito já pesado. E tem um né, micro-ruptura. É, pega, Rugy, as, as, as outros atletas. Pega a Mesma coisa, a já rompeu, né? Hum. Os maiores, é, grande, grande parte, parte na né? sua época, né? O pessoal ele é realmente no limite, né? No Além limite. do limite, né? Por Sim. isso que tinha tanta lesão, né? Sim. O Andrés Mans também contou para mim que o Andrés Mans era foda demais treinando, né? Também, mas era muito, muito forte, muito forte. Ele não fazia agachamento, sabia? Não fazia. Não fazia fazia, fazia agachamento. o quê? Hack, hack leg press. É, é o Dória tá? também acho que não faz agachamento por conta de alguma lesão dele é, na lombar. Mas no né? pernas dele era enorme, né? Yes, mesmo assim, é tá. bom, né? Tá. Faz a sua pergunta, clássica, Ed. Pode calma, borrar. calma. Não, Ixi. não, não, não. De, de quem que foi o cara mais forte? Que ah, ele tá. Tre... Achei que não, você não, não. Caramba, não, mas espera aí, o Ed. Antes de você é, fazer a chat, pergunta, é. queria ler o super chat e agrade agradecer a audiência e desejar, principalmente, aí, um excelente ano a todos, né? Que estão assistindo aí, você é louco, 640 pessoas ao vivo. O um louco! E mandar aqui dois super superchats, na verdade, né? Mandaram um, um antes e um agora. É, primeiro super chat falando o seguinte: melhor podcast. Não, minto, do Pedro Basílio. Dou muito valor a essa parceria. Parabéns pelo trabalho que estão desempenhando no podcast e também parabenizar pela presença do Johan. Esse episódio vai ser histórico. Que legal. O Pedro sempre fortalece lá no Instagram, aqui nos comentários também. Valeu, Pedro. Obrigado mesmo. Era muito obrigado mesmo, Geraldo. Nossa, Nossa, a gente tá, tá convidado pra um treino comigo. Aí, né? Pedro, saiu cara essa pergunta <laughs> é, também. Tá bem cara essa pergunta. Saiu cara. Vai se arrepender, mano. Valeu, Pedro. Obrigado, mano. E a segunda superchat que mandaram aí foi do Daniel, ba... Daniel de Barros Di Giacomo, é italiano. Opa melhor podcast não perco parabéns para todos uma pergunta comecei a estudar o heavy dutch do Mentzer, da última obra algum comentário da lenda sobre este método especialmente sobre o tempo de descanso entre os treinos eu não sei como ele treinava provavelmente ele tinha muito intervalo bem longo né tinha muitos atletas eles é, treinavam um dia descansava o outro ah. né o heavy dutch pregava isso né uhum. Treino até a falha da falha... A falha... A falha da falha, né? Que não é só a subida também... É a descida, O é. né? que, que você acha do treino até, o... até a falha? Até o... até o limite do cara? É um treino que vale a pena? É um treino não, que não... Até, até a falha... Eu sou a favor... Até você, você vai até a falha... <laughs> até mais que a falha, né? Não, mas eu não eu sou a sou favor do... Tô... Na, na minha época não tinha esse... De, de descansar depois... Você tinha, seu treino treinava cada músculo uma vez por semana, tá? dividia. Segunda-sábado. Segunda-sábado, tá? domingo descanso, O aeróbico eu não fazia, fazia aeróbico só lá no pré contest porque tinha off, né? <laughs> Foda-se o off, então não tinha off limpo como hoje. Off é off, tá? Então subiu para 100 kg para mim na altura. Começamos o peso, né? É isso aí, porque você pega pega esses atletas, pega um do Off, quando ele fazia uma apresentação, parecia um, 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 né? um grande, grande, sem volume, sem, volum, sem, sem definição. definição, volume. Esse é no soft, né? Mas treinando, pesadíssimo, como tá? é, Como Thiago Lins, Ruge também é, prega. Que, que é na verdade off, off você treina bem pesado para você entrar na pré contest, para você vai mantendo esse peso essa carga na pré, tá? Você não pode falar puta não agora eu estou fazendo dieta estou fraco não estou treinando mais leve não senhor você não existe você vai você vai continuar tanto ser o melhor ser o último Lá na, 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 no pré contexto também, tá né? Então, oh, esse heavy duty, eu, eu já fiz tudo, na verdade, né? Porque o rotina, ó, oh, você falava. Não, assim, oh, eu acho que ah, desculpa interromper, a gente, a gente a faz gente... meio que um heavy duty lá, porque a gente vai até o limite do limite. Mas a gente não tem aquela coisa de treinar um dia e descansar o outro. É paulada todo dia, sim, né? Entendeu? É, você, você aprendeu isso mais com quem? Com os atletas lá da, da Áustria lá? Testando. Testando? Fernando. Tudo. Tudo. Nós mesmos testamos. Tudo. Até o bomba. Vou lá zinzer no Tina. Calma, a gente vai falar, a gente vai falar. A gente vai falar. <laughs> Calma, a gente vai falar a parte Porque boa. Eu tô me segurando <laughs> para entrar mais gente na lá. É esse aqui, velho. É esse aqui. Não, no Tina. É, o treino, falar. treino, pô. Ó, não sei nem como tem essa televisão ainda, não, não fumou a pedra aí. No <laughs> <laughs> treino também, ó. Você entrava na academia, pô. Segunda-feira era peito. então você vai vai ó vou começar esse é porque todo mundo fazia isso né supino reto supino inclinado uhum. supino declinado crucifix reto crucifix inclinado crucifix declinado crossover. mas dava certo né dava Falei, se tem uma backtack você fazia backtack ainda Assim. ó são sete oito exercícios se nessa época já existia Dropset, Hashpause, #pause.0, não, não. Não. não, não. Era até na <laughs> Slow Motion. Não, nada. Nessa época Mano, já existia é, mais 5, Johan. Mais 5 ou mais 5? Já tinha, existia? Não não, é... Como que é o mais 5 em alemão? Nochfünf. <laughs> Mas fala sério, fala puto. Que nem você fica puto com a gente. <laughs> mais cinco, filho da puta. No fã do Ruanson. Espero que eu, o YouTube não entenda alemão pra censurar. Não entenda isso como um conteúdo aí, né? <laughs> Ô Braguinha, recebemos um superset especialzíssimo aqui. é né? louco, velho. Eu não tenho nem como expressar aqui, minha filha. a gente recebeu um superchat aqui não, histórico, dinheiro, histórico, histórico, histórico. A dinheiro, <laughs> quanto, quanto tem no momento no ah, é. os caras Geralmente não sim, a não Média? Geralmente a média é de, de 20, não, não, a... perso... Mano, no Pinduca o pessoal deu forte, é, no, mas do Bad também, também. Cara, é só Sim, agradecer com... mesmo. Não, 110 não. É o recorde. Só agradecer toda a pessoa que tá contribuindo, pô. Vocês não tem noção. É o recorde. Essa contribuição que vocês fazem, a gente vai investir aqui no podcast para melhorar o podcast, de boa, é boa, tá ligado? <laughs> investe O Johan vai levar uma parte hoje, mas a gente recebeu não, brinca, um super chat histórico pra... de R$109,90, e... pra... 109,90, mano. Não vou falar. <laughs> Cuidado, tá, tá ao vivo. 109,90 a gente recebeu a gente um super chat. vai pegar e a, a gente vai pro casal tá bom <laughs> é isso é lógico né a gente recebeu do Thiago C Amorim o Thiago também ele acompanha o seu canal super já vi ele Top. por lá Boa, oh, da hora, obrigado. E Thiago. Ele, ele mandou só o seguinte, ó, Johan, você é uma lenda viva. Admiro sua história e o trabalho que você faz hoje. Vai esse superchat para o Super Comprar seu lanche predileto. Forte abraço. É, esse, Thiago, esse valor que você mandou é só pro lanche mesmo, porque isso aí vai dar só pro lanche. É, ó, cada ida nessa padoca aqui, os caras até ficam assustados. O Obrigado, Carlos tchau. Brasília mandou assim 10,90 e o meu amigo o melhor treinador do Brasil, abraço Obrigado, quem? Carlos Brasília, é seu aluno? Uhum. Amigo? Ah não, o canal, ele tem, o, tem esse, essa empresa de, de, não, de bolsas bag. De Ah, bag. to go bag Inclusive o Carlos, a minha bolsa aqui é da to go bag, mano Nossa, é melhor ah, bolsa oh, é Ele tá fazendo bag. agora mais coisas Sabe, é? straps seja já na, na, na no meu vídeo usa colete ah é eu você rapaz, mete... lá, eu aí um Carlos se quiser fazer ah, uma, uma, uma parceria é no podcast aí isso aqui para mostrar se quiser fazer uma parceria no podcast ele gente tá filha. inventando coisas é muito bom gente fala Carlos para falar que eu não tô mentindo hein oh, Deixa o o bag para quem não conhece essa mochila aqui é que tá sem mas embaixo se abre aqui você saca uma marmiteira daqui. Vem com uma marmiteira dentro Ô, oh, Calão, eu não tenho essa... essa, não, tá? Essa aqui é só pra. Não, não. É só pra atleta. Ah, tá. Só pra atleta, <laughs> desculpa aí. Eu, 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 vou, desculpa. Eu, eu vou parar de denunciar aqui as é, coisas. O que, que tá acontecendo com músicas. integral médica Porque né, os atletas, Sem <laughs> treinadores não têm essas coisas? Né? <laughs> não, <depois risos> a, a, a máfia. A máfia do marketing. Depois eu vou te ligar. A... Ah, depois hum, eu vou botar uma. Vai uma fazer um documentário. Uma, sobre uma ligada pra, pra Felipe Bragança tá? tá aprendendo que. O Ender. Wendel né? Guimarães mandou aqui, sim, cão podcast sensacional. Johan Lenda da viva, sem igual. Gostaria de saber do Johan como era a base da dieta dele quando atleta. Top, essa Ótimo. pergunta foi legal, ótima. Legal. Ó, eu, quanto, quanto falei, eu fui para uh, Viena para me preparar. É, mina, você não vai acreditar, não, mas fui assim mesmo. Eu comia um quilo de arroz. Em um quilo, peito de frango. Todo dia. O arroz pesado cru. Cru. <laughs> pesado cru. Tá? Vira mais ou menos três kg de arroz. Como? Porque eu sou, até hoje... É um segredo, eu tô contando a vocês agora, tá? Hum. Verdade. Todos os atletas dos Estados Unidos fazem isso. Já fazia 20, 30 anos atrás, eles comem arroz japonês. Esse é o segredo. Sabia isso? Eu como é aquele arroz jasmine ou o Jasmine. Que, é? que é o é. Ó, oh, eu não como outro arroz já 30 anos, 40 anos. É mesmo, Não como. Não como outro arroz, arroz jasmim. Então, primeira coisa que que eu fiz quando cheguei aqui no Brasil, foi uma loja de, de japonês. Comprei o jasmim, arroz jasmim. Até hoje, hoje eu vou na Liberdade, você compra um kilo, um saco de 20 kg. Caríssimo, tá? Custa mais ou menos 300 pau. Caralho. Sim. Custa mais é, menos. Um quilo, rende, né? Rende bem. Um, uh, rende? Rende um, um mês, quilo. Né? Um quilo? O quê? É, rende um mês. Um, não, imagina não. quanto? Um, um quilo? Não, é 20 quilos, sabe? 20 quilos, sabe? Não rende um mês, né? Quase. É. É. Comendo. 20, 20 okay. dias. 20 dias. Não, se você for comer, é, comer pra caralho. Você come mais hoje na dia, 3, dia do 3, quê? 3 quilos de arroz, na hora que eu vario, né? Mas qual, você sente alguma diferença? Por exemplo, quando você come arroz branco, qual a diferença que você sente? Sim. Ele, ele tem mais, mais carboidrato. Tá? então você consegue comer muito mais. Hum. Muito mais. Você pega um arroz jasmim uh, da panela, quando ele está quente. Você come um quilo, fácil. Sério? Sério, experimenta. Experimenta. Então, essa é a já, já tinha, Então, eu comia <laughs> um quilo de arroz pesado cru em um quilo. De, de peito de frango. Pesado cru? Não, depois. depois pronto, eu, eu pro, pronto. Pronto, já pronto. Isso. Então esse, minha comida, um ano, gente. Eu comi isso um ano. Café de manhã, até janta. Você não, quem não vai acreditar, não acredita. Mas eu fazia isso. Então a única coisa aqui que eu fiz nas últimas 16 semanas, quando comecei o pré- o campeonato, né, pré-treino, o, o pré contest eu baixava toda semana sem calorias. Hum. 50 calorias de carboidrato, 50 calorias de, de proteína. Eu, que que eu... Me falaram os outros outros atletas, você vai no campeonato, fala, ah, o que, que você fez? Ah, fiz isso, isso, isso. Eu baixava calorias, baixava proteína, baixava carboidrato, então você pegava disso, né? Então, eu fazia isso, 16 semanas, Baixava de 5.000 calorias para 3.400 calorias. Com esse... Só comendo arroz e frango, sem vegetal, sem nada, só nada, o puro ali. Nada, nada, nada. Às vezes cara, é um cara. tomate para... Nunca, deixar, nunca, nunca bebi junto com a alimentação, tá? Nunca. Sempre separado. O... Proteína, nutina, tinha aminoácido em, em PCA, eu tomava isso já nessa época. Ou tomava pré-treino, uma mistura entre a cafeína, aspirina, em, eh... a efedrina, o ECA. Fazia um ECA? O famoso ECA. <laughs> Esse, Caraca, esse só para começar né? só para <laughs> dar aquele, aquele talinho esse né? foi nosso, nosso pretérito sempre arroz e frango depois cheguei aqui no Brasil continua arroz com frango mas a única coisa eu joguei a pachin que na Áustria sabe. não tem a pachin né só feijão é né, nossa no todo dia eu falei ó quero todo dia um quilo de arroz um quilo de frango e numa é pachin essa foi a minha comida Caramba, que top, hein? Mano? Até hoje eu amo isso. Hoje eu, eu mudei um pouquinho do, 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 do frango para peixe, né? Eu gosto da, da, da tilápia. Então, até hoje é como isso. me não tem erro. É. Dieta, dieta para secar nunca foi meu problema. Meu problema foi subida. Para off. É assim, secar, meu, todo mundo se vira e consegue, né? Sim. O cara aperta mais um card, o cara zera um carboidrato ali, aqui mas para crescer, irmão, chega depois Nossa. de um ponto não tem como, mano. Não tá para comer. É, não, Gente, dá, não, não dá, não dá. Não tá para comer. até depois já, quando eu tentei subir mais o peso, não tá. Eu acho que a coisa mais difícil hoje é eu fazer o um off para subir o peso do que. Não, é... E no off a alimentação também é. Só a quantidade que você mexia para pro Não, prosuta, Eu né? já comia comia depois, um pouquinho... fora da preparação, eu comia tudo. Ah, comia 15 McDonald's, sabe? Essas <risos> coisas. <risos> a minha, minha, minha ex-mulher que eu, eu nasci lá na, na Áustria, quando eu estava. Quando esse ela fui lá na McDonald's e comi 15, 15 Cara. Me, uh, Pic Mac. Ela falou, você não existe. Caramba, <laughs> <laughs> 15, é 15, mano. É 15 mestre, é meu recorde foi 12 lanches. Do... Puta que pariu. Foi 12, mano. Ah, do... é, 10 cheddar e 2 Mac duplo. Você tá maluco, e mano? Aquela respiração ofegante, aquela eu do lado do Fernando. Um quilo, Nossa, um... Meu, 15 eu do lado, lado do Fernando jogo. Jogo. não sabia Doze. se eu. que sabe qual que era a parada? Toda quinta-feira era o dia do cheddar no, hum. no McDonald's, a promoção do shader nessa época aí. Eu ia lá no Mac da Angélica, mano. Depois do treino, eu virava Saia um litro de. da era da marrafit? Eu virava um litro de. Eu, eu passava na padaria do lado que era o Bolonha ali da Augusta. Eu tomava um litro de leite tipo A, integralzão mesmo, e ia <laughs> pro Mac, mano. 10 <laughs> shaders e 12 Mac do. Era, era sempre assim, quinta-feira, mano. Mano, o pessoal do caixa, quando os caras viram entrando na, na, no, <laughs> na, no Mac, os caras já começavam a cagar de rir, chamar a galera lá de trás. Vem, viver, vem ver vem, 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 esse vem, animal vem. aqui. Ó, vem comendo. ver esse cara comendo, mano. Aí, quando eu acabando, com a bandeja, todo mundo rachava o bico. <laughs> véio, era atração no bagulho. Mas 15, eu tô surpreso, mestre. Caramba, Porra. você tem meu respeito. Mas foi o que você falou, naquela época o off era um off sem comer. Não tinha contato. mágica. Apesar, ah, eu nunca, nunca eu tava muito... Muito fando, muito gordura. Então, o que, que você inventava? Você inventava arroz doce, sabe? Você pegava uma arroz, como esse japonês, jogava maçã dentro, uva passa em dentro, uh, canela, fazia uma arroz doce, um de leite. Sabe? Nossa! É... que você vai embora. Você gostava come... muito, né, mestre? O treino de vocês era muito foda, né, mestre? É, assim, a gente, a gente tenta se pôr no lugar, no contexto, né? Porque o treino de vocês era surreal, mano. Você faz hoje, Filanda. Ah, não é a mesma é coisa. Por isso né? que ele fica falando pra você: come, Fernando. Come. É, ele que enche meu saco, é, ele enche meu saco. <laughs> Nossa, mas você tá cada vez mais magro, você tem que comer. Eu falei, não, mestre, aí eu cheguei todo orgulhoso no... mês passado, eu cheguei todo orgulhoso assim, mestre, tô comendo limpo, tô na risca. Você tá uma bosta, volta a comer lixo. Que você tá uma bosta, você tá magro, você tá fraco, você tá conseguindo fazer nada. Eu vou assim, mano. Eu falei, caralho, só de raiva também sair da academia, arregaçar. Ano, ano novo passamos junto. Que, que é. ele pediu para comer picanha e em, em, em pau de, de, de pau alho. De alho. Eu... Só eu fiz arroz, fiz tanto arroz. Eu falei, isso. eu comprei não, abacaxi. Mas, não, mas eu comi abacaxi. Arroz já. Pão de alho eu compensei. Mano. No pão de alho eu compensei. Não eu ah, nada de arroz. Eu comi, não, pão de eu comi frango alho. e picanha pra caramba, mano. Mano, é, é... Gente, é assustador eu que vejo os caras em off, velho. O Fernando comendo parece que vai infartar a qualquer momento. <risos> <risos> é. Bom, recebemos dois superchats aqui do Adson. Perguntando. Ô, tá sempre aí, mestre. Valeu, Watson, também tá Assessão. Na... Não só aqui, né? Ele no seu canal também aparece sempre lá. Grande Johan, queria saber como era a base de ergogênicos na sua época de competição e quais substâncias você mais gostava de usar. Abraço a todos. Eu falando, Super. É o que a galera quer ouvir, velho. Pessoal eu que ouviu lá do escuro. Eu sou a voz do povo. Tem que ter até um anúncio, Braguinha, pra pôr na tela deles: ó, bomba. É o um bagulho aí dá 2 <laughs> mil ao vivo. <laughs> é. Vamos entrar nesse assunto. Vou vamos, um não tem problema nenhum, mano. Não, vamos. <laughs> Ó, tava esperando. Ó, ó velho, se você mentir e falar que você tomava pouco, você vai, eu vou desmentir você aqui. A é, gente vai sair na mão. É melhor falar se que Você não quer começar falar, que mentir. Ah, falar mentira aqui. <laughs> não, tá bom. Não, explica... Eu nunca tomei <laughs> nada. Natural. Até não, con hoje. Conta. Nunca tomei nada na desta. O que que tinha? Como é que vocês aprenderam a usar? quanto que usava? Tá. Ó. Não tinha uh, coisas la, laboratório underground como hoje. Tá? Uhum. Então você comprava tudo na farmácia. Você entrava na farmácia, você conseguiu comprar. Eu fui para a tá? comprava teca da Crécia. 2 ml de. Deca grega. A famosa deca grega. Deca grega, exatamente. 2 ml 200 miligramas você fui lá comprava né então você conhecia o farmacêutico né o farmacêutico, <laughs> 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 e você comprava colocava na carro escondia e voltava pela pela fronteira para ninguém te pega porque já essaíap que já é, não, não é permitida né e você trazia você foi para fui para Espanha é tudo perto gente uhum. tá você faz tudo de carro Fui para Espanha, pegava a Winstroll. Tá? Chamava Winstroll, no que tinha na Itália e na, na Espanha. Mesma coisa, farmácia, 50 miligramas, branquinho, sabe? Primo Bolan tinha na Áustria mesmo, na Schering. Tá? Você comprava lá. Não Dura Teston, Primo, Primo, Primo mesmo. Primo, Ustria, Primo, né? Schering. É uma... uma uma pula marrom veio junto a uma, uma serrinha. Para você. É mesmo? mesmo? Você abriu ela? Para abrir. Uma <laughs> serrinha, você abria e depois você quebrava. Caralho. O, depois de uh, Anabu, pegamos na Bolonha, fomos para Praga, farmácia, o Mercado Negro, de pouco Comprimido pois eu vou juntar todo vou te falar que que era as melhores Sim. melhores produtos tá e de testo testo tudo de mesmo lá na farmácia China testosterona em tudo de Stone. China também bastante bastante acetato nós tínhamos muito acetato ah, é? de testosterona de 25 miligramas sabe quem sai rapidinho do corpo porque eu preciso falar uma coisa para vocês na mundial na FPP nessa época tinha anti -doping. ah é lógico para ir na mundial o a federação a AFPB, da Áustria te controlava você fazia anti-topping porque para ir na mundial você precisa fazer um ganhar um campeonato tipo aqui brasileiro uhum. tá para ir você precisa fazer Campeão brasileiro para ir na Mundial. Então fui aqui. Ganhei o Campeonato Austríaco, China Anti-Doping. Eu passava. Agora você me pergunta como? Como? Eu vou falar <laughs> como como? Tá? Passava, fui na Mundial, tinha duas controles duas controles, uma controle depois da prévia porque eu era diferente. Como eu te falei, 56 atletas. Eu tenho uma foto. Depois eu vou procurar. Não sei se eu tenho. Tem todos os atletas, 56 atletas. Você me veja. Você vê a diferença. Então eu acho que o antidoping foi a mesma coisa. vou lá oh, Esse aqui vamos controlar. Esse ele vai fazer antidoping. Então depois da prévia eu fiz antidoping. Depois eu ganhei Mundial. Fiz mais uma antidoping. Tá? Depois foi a última vez eu fiz anti antidoping. Graças Não. a Deus. <laughs> Como nós passamos? Nós testamos tudo, tá? Tudo que que eu já usei, eu experimentei comigo, tá? Então, eu sei exatamente uma Diana boa fica 24 horas no corpo. Eu sei porque nós fizemos o um teste, uhum. né? Levamos lá o laboratório, pagamos, ó, tá aqui, substância metandostanol. Winsrol seis meses. Deca Dura Bolin, 14 meses. É, década é pior, né? Eles é. Prima Bolan, 12 meses. Oxandrolon, 8 horas. Hum. Venstrol, comprimido, 12 horas, 8 horas. Depende da, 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 da quantidade do gordura. Então, todos esses fizemos nós mesmos. Nós mesmos. Experimentamos como nós. Então, nos mesmos círculos, o que, que nós fizemos? Nós Misturamos sempre muito coisa. Tá? Pegamos uma primo, uma teca, uma dura, tá? Melhor protocolo. Este é o melhor protocolo de todos. Exatamente. <laughs> Até hoje eu amo essa mistura. Essa é mistura. Primo, teca, duro, tá? É um pouquinho de Diana bolo comprimidos. Infelizmente não, não, não tem mais... Os puros, né? Os puros, é. Esse, para responder sua pergunta era meu melhor meu, meu, meu ciclo que que eu fiz mas eu preciso falar uma coisa nós não passamos 1.2 gramas por semana não passava disso não passava disso isso significa uma dura tinha tem 250 miligramas uhum. tá uma prima tinha 200 miligramas uma teca tinha 200 miligramas Dia na 5 miligramas comprimido, se joga metade fora. Eu sempre contava comprimidos pela metade. Então, se eu tomava 6 comprimidos, não são 30 miligramas, são 15 miligramas. Tá? Então, tomava isso. Então, no ponto 1,2 gramas, Fernando, por semana. Não é por dia, como ruge. É. Tem tá? cara que é. Mas, falando. As coisas era puro. Ah, tem isso também, né? Puro e puríssimo, gente. Só para dar uma uma, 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 uma. uma. Trembolona. Uhum. Trembolona veio da França. Chama. Chama. Parabolan. Lá chamava Parabolan. 76 miligramas, 1,5 ml. Então, você sabia, ó, oh, eu vou competir ano que vem. Era uma das drogas mais caras, tá? Então, você arrumava essa droga da França, duas caixas, máximo, então seria 20 ampulas. Uhum. Você estocava em casa esses 20 ampulas e enquadrava para campeonato. Então, você usava esses 20 ampulas só para campeonato, você usava 20 ampulas. Uhum. Hoje no dia, eles tomam uma, uma quantidade muito alta, e ainda em off. Tá? Essa era a droga de campeonato. Junto com Vince Rose, tá, no A gente escuta muito falar que na, nessa época aí do Dorian, ele foi o primeiro a misturar a insulina com o GH e tal. Você teve contato com, tá. com eles também? Eu tinha o meu primeiro contato com, com GH na Mundial. Tá? O, um amigo meu. Era eh, traficante. Ele tinha. <laughs> não vai falar o nome nem o site. Ah, tá já aí, morreu, Deus já Deus com certeza. Vai fazer igual o Pinduca, dá até endereço de... do cara. Ah. Ele quis passar o site do. do, do... <laughs> Ele me, me visitou antes do. Um mês. dois meses antes do Mundial. Ele falou, ó, oh, arrumei GH para pra você. Falei, sério, como usa? Eu não sabia, né? Ele falou, ah, você toma uma ampula todo dia, tá? Hum. Quatro unidades, você toma uma ampula todo dia. Ele pegou lá na bolsa do saco, sabe, da bolsa da, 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 da calça, Eu um saco e falou, ah, aqui tem 30 ampulas. É pra você. Olhava, tava ela chamava, rumotropina. É, um, é, humotropin. Humotropin. é. Humotropin, né? É, e era de... Uh, não é sintético, não tinha é sintético, tinha, é sou humano. Era do, é, do cadáver que eles falam? Do cadáver, eles tiravam, ele veio da, da, da Rússia, então você não sabia o que, que você está tomando, né? Porque esse indivíduo morreu. Eles tiraram do, do crânio, né? Do, do, do morto. É, eu tomei na minha vida, lá na Áustria, para preparação para mundial ou para. Também para a Olímpia, porque depois eu não, não usei. 30 ampulas de GH. Com certeza é estragado, porque não estava. Refrigerado, não estava nada. <laughs> Ele tirou da bolsa da calça <laughs> jeans. Tá? Esse foi o meu. Que é bom, né? Esse, esse, aguenta esse até... foi meu primeiro contato do GH. Tá? Eu acho que não fez efeito porra nenhuma. Tá? Nem pele, nada? Hum, eu acho que não. Eu acho que não. Que fala isso muito o Zé Carlos. O Zé é, Carlos falou é, para um mim. mês falou... também é pouco, também, né? Geralmente não, não é nada. Não, é nada. Não, mas é pra nada. quem tá na dieta faz diferença. Pra quem tá na, na pele, porra, meu, você coloca 4i de em duas semanas já grita o negócio. É. Não, pra, quê? pra quem tá eu na pele Eu já vi o Adam falando que demora um pouquinho pra ser esteticamente Sim, é, mesmo. demora um pouquinho pro cara que tá ali na condição normal. Entendeu? Mas pra quem tá na pele, é. nosso, o bagulho bate mano em dias. Caramba. Insulina, você me perguntou tudo insulina. É. O primeiro contato com insulina eu tinha aqui no Brasil mesmo. Eu não usava para mundial, pra mas já ouvia Europa. falar na época. Ou já ouvi não... falar, mas ninguém tinha coragem para usar. Já ninguém. sabiam que era perigoso, já. Isso. Então eu testei comigo mesmo, fiz um off com, com, com insulina. O odiei. <laughs> acontecer porra nenhuma só engorda né engorda nossa só... nada nada Sério, nem nem engordei no eu acho que também provavelmente estava com uma batusagem muito mais é, hoje no dia não mais mas na minha época, era era meio cagão sabe todo mundo ia falar meu amigo quem se preparou para o mundial junto comigo eu na, na categoria média ele na, na meio pesado nas últimas duas semanas ele ficou doente, a rima rim dele parou de trabalhar, então ele, nós nos preparamos junto Nossa. Treinamos junto fizemos as coisas junto olhamos oh, como você tá tá está, ah, para você funcionou. Eu vou, vou diminuir um pouquinho a mina porque é menos pesado, tá? assim nós, nós trabalhamos junto O único problema é a rim dele parou de funcionar duas semanas antes do campeonato, ele não aguentou. Pronto. tá quando ele parou de competir e assim fizemos com nós mesmos todos os testes tá então eu na off a melhor que eu sempre tomei e sempre amei prima bolan deixa dura polin dura destão entiando amém <risos> <risos> na na, na pré contest né antes do campeonato é para bolan esse era trembolona né? hoje junto como está no no Ampulas, tá se você tem anti a Cosa mesmo a coisa a coisa não tinha outra a coisa mesmo não tinha oral é... ainda não tinha oral tinha oral tinha oral quanto você tem anti você mudava para oral uhum. tá então nesse também é uma um, uma coisa eu acho que a Andreas estava tão Andreas Monte estava tão acostumado de, de comprimido, né? Também provavelmente não tinha mais lugar onde eu aplicava. Então, comprimido é, é, é veneno, gente. É veneno, mas funciona para caralho <laughs> nessa aí É que bate imediato, tá né? Tá louco. Uh, Halotestina. Bate na hora, uh, O Oxa, uh, Oxandrolone, uh, o Hemogenin. Tá louco É hum. uma droga é, na época. É cabuloso, né? Na... Mas infelizmente acaba. Como se Então, Andreas Muntsa, infelizmente também mesmo não aguentou, né? Na época que você teve contato com ele, você teve uma convivência bacana com ele. É, ele já era Louco. doido das ideias, Louco. doido. Pegava o pote, sabe? Bad boy. Ele <laughs> é moda tic-tac. Não. <laughs> é, eu deixar, deixar eu sou assim. algum parente perdido do Bad lá da, da, lá da Alemanha. Fora das outras coisas que, que, ele, que ele usava, nem ele, ele imagina, ele nem falava. Você não falava muito dessas coisas. Mas é, o pessoal comenta muito que ele é, utilizava até um, um irmão lá da Morfina, um, a Nubaina, né? Nubain pra treinar. Pra não os tiros. É, deixei <laughs> off, né? <laughs> É, Nessa época, gente, não, eu vou, eu vou, eu vou falar, eu era, muito, parte, era né? muito comum gerar, né? infelizmente. É né? mesmo? Tá. Era, era, era costume dos atletas dar, dar, um, dar, um, dar um teco? Eu conheci muitos, muitos atletas, muitos atletas. Depois eu comecei a frequentar o FIBO, a Fiera do Esporte na Alemanha, onde eu tinha contato depois com as grandes atletas é, é normal, gente. Tava muito. É totalmente normal. Pra aguentar os treinos, Johan. Pra aguentar os treinos, que era tipo de maluco, né? Sim. Que é treino de maluco. Mas você vê os, os vídeos do André Mansler treinando. Então problema, falo, problema que pariu, é. problema, então. Mano. Também é. Porque tira fome pra caralho, né? Ah. É difícil pra comer, então. Primeira vez eu vi, não sei se vocês lembram, de um atleta chamava Gary Strider. Sim, sim. Você conhece é a maior, maior ombro nessa época? É, é bonito, né, mano? Shape bonito, era um loiro, né? É. Galã. Ele foi lá na cozinha, falei: o que, que ele tá fazendo? Ele tava com duas latas de atum, pegou um liquidificador, água, proteína, arroz, atum, jogava tudo dentro, misturava, bebia, porque não tem como comer mais. Tem apetite, né, pra. É. Então você. Caralho, eu mano. cheguei a esse ponto também, eu bebia, bebia, arroz misturava, bebia, arroz Nossa. como atum eu fiz isso. É, os, sabe Já, isso já fiz isso, já fiz. Era, eu já passei com o Júlio Balestrin. Júlio Balestrin era, era pelo menos na época que eu passava com o Júlio. Era, ele era famoso pelo time dele fazer isso tá ligado que o Júlio passava tanta comida pros atletas dele que irmão, ele, ele fosse assim, agora você vai ver que é, que é ser balestreint é, bater oh, comida é... noificador e abraço putos gente eu não quero quero motivar o... não não é que, é, é que claro, Aqui você não tá tem relatando tá a história disso, tá? oh, hoje é, história. É, no, no, no mais também putz Nunca tá, mais. Que, o então... que acontecia, ah, né? Mas a gente Exato. sabe. É, o pessoal sabe, por exemplo, até o próprio Júlio, que era, muito, é, era atleta do, do Wilson Santos, fala, ah, pô, Wilson Santos, Wilson Santos era, abusava dessas também. coisas sim. aí de. Sim de droga, de estimulante para treinar, então, Porque era nessa época era comum, né? É. E não é querendo manchar a imagem do atleta, manchar a história. Não, pessoas, não é, ela, tá ela, tá ela... relatando um fato que ocorria de verdade. Na, o cara. contexto da época é diferente aqui. tava informação. Na, na faltava década lá. de 70 todo mundo era maconheiro. Porra, o contexto era outro. Porra. Sim, sim. Não, não tinha essa questão do bandidagem. O cara todo mundo fala uma maconha lá que plantava, entendeu? É diferente contexto essas coisas. E, e você teve acesso aos protocolos dos Olímpias na época, você teve a convivência com eles a esse ponto Não. De saber o quanto eles tomavam ou a média não. era essa de 1.2 aí? Eu acho que fui. Olímpia não sei. Mas com quem eu. Com meus atletas, com, com quem eu competia, fui esse aqui. Foi esse aqui. E você nunca fez uma, um experimento e fala, porra. Eu já. Então. Eu já. Que, qual que foi o. A... Ah porque eu imagino que uma hora você deve olhar e falar assim ó oh, pera aí eu tô não, cinco uma ou oh, se não significa tá? eu, eu nunca nunca tomei mais tá não já tomei mais ah, eu já tá. tomei mais tá já, mas você achou que o ponto bom ali é ler um ponto se é verdadeiro equilíbrio, sim mas eu vou te falar hoje no dia é impossível aqui no Brasil um shape de top desse jeito como, como um, um, grama um grama por semana porque você não tem mais um grama não tem subdosado né é, tá. Duvido, se compra uma, uma coisa é, boa, é, tem, tem um, um testosterona, ou, testosterona até pode ser. Uma prima Bulano, pega o Prima Bulano. O Bulano não acha, o original. Prima Bulano original pura com 200mg. É, é muito foda. Não acho. Putz. Até um, uma Teca. Teca, ok, Vai é, na que farmácia e compra 50mg. Mas é que que um de 50mg. O que você vai fazer com 50mg? Tem que aplicar 12 ml. Tá louco. Não tá. Então, infelizmente, hoje no dia. Então, deixa eu já fiz essas loucuras, porque eu falei: Puta, essa. essa comprei um, um lote de tura de de uma amiga. Eu falei: Essa tura de eu Falei: apliquei. Falei: é nada. É mentira. É mentira. Eu falei: sabe o quê? Peguei uma por dia. Apliquei uma dura por dia. Nada. Depois eu fiz o teste, tá? Até eu vou lembrar do patata aqui. Peguei o teste falei: Olha aqui, filha tá puta, essa dura testão de é falso. <laughs> falei: Ó, oh, oh, tem aqui mil. O meu texto tá com mil cem. Ele falou: Não uma é idiota, é onze é mil. É. Aí bateu de verdade. Eu também, <laughs> uma por dia. <laughs> então eu já fiz essas coisas, mas nunca, nunca tinha problema com, esse, com isso. coisa já tinha que... problema no estômago, tá? Já operei o estômago três vezes, tá? porque o estômago, uh, refluxo dessas coisas é, é foda porque você come muito. né? Acho que o BO mesmo, Johan, como a gente até conversa aqui direto no podcast, é quando o cara começa a misturar muita coisa. Tipo, mano, o cara já tá tomando anabolizante pra caralho, porque o cara, porra, é um atleta, ou ele é um aspirante a um. Aí ele começa a cheirar, a tomar balinha, isso Uma aqui balinha no semana, Aí no final né? de semana vai beber, e Aí, tá, mano, aí quer fudeiro. usar remédio pra tudo. É, aí, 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 aí o cara aí, o cara que vai treinar, vai tomar um potenaio. Aí, aí eu, porra, meu, irmão, a vida do cara vira um sintético, né, mano? É. Entendeu? É, parada é, é tipo, meu, você tá usando o esteroide anabolizante? Pô, mano, então fica totalmente de boa do, do resto, tá Preserva ligado? sua saúde exato, pra isso, né? exato. Se é. você me um, você toma hoje ainda? Eu tomo, tá? Tomo. Eu tenho 60 anos, tá? Não parece? Não parece, não parece. <laughs> tenho que sessenta anos. Eu tô tomando miniatura uma vez por semana, tá? É para mim, uma reposição, tá? Claro. Enquanto pega pega raiva, ainda volto a treinar. Eu faço meus, o faço meu ciclo. Eu Jogo uma, uma tequinha junto, sabe? <laughs> Só pra dar um. Só pra dar um gás, né? Aqui, né? Na cabeça também, gente. Né? Oh, eu, é, aquela época já tinha esse conceito de blast incluso ou vocês faziam um ciclo mesmo? Ficavam um tempo usando e parava de usar. Boa pergunta. Eu nunca parei. <laughs> nunca parei. É blast eterno. <laughs> nunca. nunca. Não, mas não tinha a fase de po um pouquinho menos? Um pouquinho menos, sim, mas nunca parar. Sim. Nunca parar. Por quê? Ó. Oh. Muita gente faz hoje no dia. Ah, eu vou fazer um ciclo de oito semanas, uhum. de dez semanas, depois eu descansa seis semanas, cinco semanas. O então, que que, você, que acontece? Nesses oito semanas, dez semanas você faz o ciclo, você ganha, na começa você ganha 10, 15 quilos, depois um tempo você se você ganha quatro quilos já tá, tá ótimo. né Então se você ganha uma massa, massa, músculo, ganha. Peso, água, tudo, 4, 5 quilos e depois acabou o seu ciclo, você para, você perde de novo. Você não perde 5, pode ser você perde 3. Uhum. Tá, então, sempre esse, cima e embaixo. Então, uh, quem falou isso para mim foi o Nasser El-Sabbat. Também já morreu, tá? todo eu tô vendo, todos os meus amigos já morreram. <laughs> Tá fazendo hora, é. André. Tá você você. Oh, eu tava no camarote tá na camarote com o Andréas com o Mike Mataraço. Eu não não, <laughs> não tem ninguém aqui. Ninguém. Tá tudo mundo. O massa, meu am, André, amigo André, pessoalmente, André, já morreu. Aqui. Vou fazer a lista aqui. <laughs> então eu falei, perguntei, eu perguntei. aprendi muito com o Nassa, tá? Muito. Muito com o Ele veio para cá várias vezes, pra, pra Brasil. Comprava as coisas aqui e levava para os Estados Unidos. A gente sabe ah, com quem? É, ele comprava sabe né? até com quem? Pinduca, Pinduca. Pinduca fez questão de explanar essa porra. Ele comprou com Pinduca? Comprou. Comprou quem caixa. quiser saber, tem esse corte, tem lá. corte lá o, o canal do Monster. MonsterCast cortes. Forneceu uns negocinhos para você também. É. Vé, é ah, eu lembro, verdade, o, o NASA, NASA comprou. Como, fomos lá na farmácia também também na também. farmácia ele, ele adorava dura de stone Não, então, na, na outra vez na outra vez escreveu algumas vezes para cá que ele, ele um adorava jogo, dura né? de stone adorava o, o remojin tá comprimido <laughs> tinha essa época na farmácia sim, sim. né tranquila então eu falei como você vai levar esse para Estados Unidos ele falou, não, tranquilo. Eu falei, tranquilo, nada, olha para você lá na, na, alfândega. na alfândega. a primeira coisa <laughs> é você, né? Tá? Então, tava lá no hotel, ele pegava o frasco do hotel, do shampoo. Isso, tem um brother meu que faz isso para viajar. Ó, ele colocou lá na, na, toma, na, na toneira, tirava shampoo. Lavava com água, assim, nada esteril, gente. Imagina! <laughs> e compramos, uh, compramos uh, quebramos o Tura do Stone tchiu, e colocamos lá em Assim ah, ele é. levava. É, no vidrinho do shampoo, no vidro no de perfume. o é, cara que leva, tipo óleo de barba, assim leva. Isso! Imagina, <laughs> é, é sujeira pura, né? É, óbvio. Pô! Depois vai injetar aqui em <laughs> você com ah, um resquício é, é, é de emoção, pô, emoção. De... <laughs> e condicionador, fora é, 250 mil de já, testosterona já, já e fica de grande já cuida de do cabelo, uma aplicação só porra. Não, é. Já fez umas muito loucura gente, muito loucura. E o e você também é muito amigo do Jean Pierre Fuchs. O Jean Pierre Fuchs, Nossa. É, também veio para cá e também. Jean Pierre Fuchs vem O mundial. pessoal disse que quando ele veio pro Brasil acabou os do Brasil. <laughs> o Jean Pierre Fuchs conversa com ele hoje ainda. Ele, eu tenho até um, um post desse, ele falou, ele, ele agradece de mim, uhum. ele falou, ó, oh, você me motivou para competir. Porque eu era antes, ele mais novo do que eu, um pouquinho mais novo. Então, quando eu ganhei o Mundial, fui para a Olimpia, ele começou a competir. Quando ele falou, você me, me motivou até... Nossa, que foda. É, eu, ele meu fã, imagina, eu sou fã dele, uhum. né? Infelizmente também machucou... O joelho na lesão dele é. foi que as, as piores lesões de todas, Sim. né? Ele ainda dois. fui filmado. Foi filmado, foi, foi fotografado. Caralho, né, mano? Que é, merda. Acabou, aí, acabou. Mas, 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 pare... mas hoje no dia ele mora na tá, tá Suíça, né? tá bem, tá ele, tá, bem, tá, ele tá, tá preparando atletas. <coughs> conversando com ele, já convidei ele várias vezes para cá. Uma hora ele vai vir. Tá? muito gente fina, muito, muito, muito. Eu treinava pesado, gente. Nossa, poxa. Porque... Treinava pesado. Aquele cara, aquele cara era maior que o Coleman. Ele era maior que o Coleman. Assim... Tá pedindo hate. Não, não ele era maior que ele ele, é ele, ele. ele era mais alto. Ele era maior que o Coleman. Só que, ele, claro, não tinha a qualidade do Coleman, pô. Ele tá pedindo. Braguinha. Não, não, ele era muito grande. Pode Faz o corte aí. Superman Collin. fala que. <laughs> não, da Ele era mais um maromba, do Collin, calma cara. aí. Tu, tu, tu. Mas ele, ele não tinha a qualidade do, do Coleman, nem perto, entendeu? O Coleman é era absurdo porque ele tinha aquele tamanho e ele era seco do avesso, tá ligado? O Braguinha tá pondo uma foto dele aí pra galera. Eu tô pra aqui cara, agora... E o alemão não, é não usa o alemão, o austríaco. <laughs> mas não mesmo. Eu já coloquei na tela aí a... O Aquela grega, como é que é? A... a deca grega? A deca grega. Famosa essa daí. Parabolam, coloquei eu na tela. Falsificava essa deca grega até outro dia aí, mano. <laughs> é verdade. Os caras falavam, é, deca grega. grega. Tabela, é, deca é. Aí, tá bom. <laughs> Galera que tá me metralhando falando pra eu te devolver o dinheiro, super. Não sei nem que dinheiro que é esse aí que eu tô te devendo. não <laughs> claro. no... tem, tem superchat, Braguinha? Tem, tem um aqui, peraí. Aproveitar aí. Pô, só ver os vídeos, mano. O Jump Rux tinha quase 1,90m, mano. Tem esse vídeo na internet, né? Esse vídeo do. Tem, tem. Tem a foto, eu não vou por aqui, mas quem quiser assistir depois vai lá, procura. Tem o um acidente dele. Sempre que você ler os comentários, eu vou estar lá. Mandou o oh, nosso trio Júnior. favorito. Tamo junto. Leonardo Mussi. Leonardo Mussi é um cara que direto eu converso lá com ele no Instagram. Mandou assim cão falando o melhor podcast do Brasil. Só risada e aprendizado. Um abraço pro bruxo da musculação. Aí sim, Léo. É. Léo amigo do, do Brunão, lá do, da Integral. Já convidei ele ir fazer um treino lá em Boa, Léo. Vamos lá. Aí meu, meu primeiro ciclo alguém tá perguntando meu meu primeiro ciclo fui eu tava treinando uma academia imagina a academia do Dorian Yates tá um punka, um punca é um burão um um porão tá e lá eu treinava também era era no Tinha Janela. gente era um fedor sou <laughs> é sou é, monstros lá eu entrava lá por quê por que eu comecei a treinar? Gente, eu pesava 56 quilos quando eu comecei a treinar. Caralho. Comecei a treinar com 22 anos. Tarde, né? Para é. alguém. Ah. 22 anos. Entrei nesse esse burão e Sutina Monstros. Falei, pô. Nessa época eu era casado, o minha mulher ficou grávida. Falei, puta, olhei na espelho e falei, 56 quilos. Se vai ser um filho ele nunca vai me respeitar. Nossa, <laughs> 56 e é. Falei eu preciso fazer uma coisa, preciso treinar, uma coisa. Fui meu primeiro contato, eu falei vou na academia mais perto da minha casa, foi uma academia é um, um purão, né? Lá fui é uma coisa mais ridicula, vocês imaginam, tá? Né? Sujo, fedia, fedia suou entrou so, rapaz escritoando eu magrelo da lata eu, ah, mas eu me misturei eu fui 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 e, aqui eu acho que entra a genética tá eu acho que eu tenho uma genética eu respondi rápido pra, no treino sem tomar nada mas depois chegou depois acho que em um ano mais ou menos já falei para o rapaz pô o que que eu faço eu vi tá todo mundo falando até na na, na vestiário, pô, eles mesmo aplicaram, falei, tem uma coisa aqui que eu não tô sabendo, né? <laughs> falei pra um rapaz, um canadão, falei, o que que é, que que é isso? Falei, ó, oh, traz a grana e eu vou te aplicar, tá? Lá mesmo, a primeira altura de Stone, na foi o primeiro ciclo, uma altura de Stone. É, melhor possível. acho quantos eu... quilos você ganhou natural? Você lembra? Eu le... ah... Você começou com os 55, 56, começou a ciclar com quantos? Quantos quilos? Mais ou menos 70 quilos. Fala no microfone. 70 kg 70? 70 quilos. Então em, um é. Na... em um ano só? Não. Em um ano? Não, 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 não. Mentira, não. Mentira. Não. Eu não lembro. Eu, eu, antes você fala merda, eu não lembro quanto eu ganhei para. Uh, uh, antes você tomei a primeira. Não, não lembro. Você. Mas já, já, já tinha eu já uma tinha uma coisa boa. Sim, inchado, né? comia. O meu pré-treino, eu lembro muito bem, era leite, mas não a leite gorda. Integral tá? Integral, junto com, com. Nessa época, tinha um supermercado enorme, já começaram a vender a proteína. Então, eu jogava proteína junto com leite integral e tomava durante o treino. Imagina, pedava o dia inteiro, né? Durante o treino. Era assim. Nossa. Inchado, inchado. Então. E como se respondeu o primeiro ciclo? Volou bem? Muito bom. Então, lá eu mudei a academia, entrei uma academia mais profissional. Enquanto o rapaz me viu, ele falou: oh, Você vai competir. Eu falei: Imagina, eu falou você vai você tem uma genética boa ele então esse foi o rapaz que se preparou comigo na meio pesado e eu na média mas ele já já fui junto comigo eu fui na, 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 na leve ele me acompanhava eu aprendi com ele na verdade né mas sempre treinava junto com ele quanto tinha tempo ou eu uma curiosidade é, aquela época ali tava quase que no auge do Arnold Schwarzenegger globalmente em filme como que é, que que era o Arnold Schwarzenegger para vocês na, naquela época? O que, que ele representava para vocês? Era, putz, era, era um eu Deus, Deus. Até motivo de falar hoje até hoje ele. Uhum. tá? O quanto ele nesse mundial em em 92, foi anunciado quem te dá a premiação? premiação é assão eu Arnold Schwarzenegger. Nossa. Falei, não acredito. Caralho, eu mano. Vou, o eu seu vou, ídolo máximo, Eu né? vou competir, porque Kratos é a cidade onde ele nasceu. Ah, ele nasceu lá? É. Então todo mundo conhecia ele lá, né? Eu falei, nossa, eu vou competir, vou, vou encontrar o Arnold. Mas infelizmente, fui nessa época quando ele começou a gravar os filmes até a mineta. Quando ele mandou um vídeo. Mandou um vídeo, ó. Infelizmente, eu não posso estar lá na Kratos hoje. Ele visto? não mais então, mas mas se, ele é um, um ídolo. Seria ter um ídolo. recebido dele o ou, ou... É, é, Seria recebido dele. Ou, existe uma foto: eu recebi a, a troféu do, a, do, do, do Joe e do Ben Weider, uhum. junto com meu filho normal. Não sei se tem uma fo Tem foto. fotos lá no meu Instagram, como uma criança no, colo, no meu colo. Meu filho tinha, acho que, 5 anos. É, 90. 85, 7 anos. Tinha 7 anos and estava com Tchau Veira and Vida. Isso ah. chegou a ter um contato com o Arnold ali em um campeonato? Nunca. Nunca? Agora sou 3 anos atrás. Porque eu também sou árbitro. Sim. Eu, eu trouxe também igual o Pintuca. Pintuca não trouxe... Trouxe eu, o, bacardio, o, <risos> cartãozinho <risos> dele, <risos> o cartãozinho <risos> dele. <risos> o cartãozinho <risos> dele. <risos> Foi card. Se eu pagar, você pega, tá? Gente, deixa eu só interromper vocês pra claro. um um superchat que eu acabei esquecendo. Do Renê MN mandou 5 e falou assim: Salve galera, mestrão. Eu e minha esposa assistimos seus treinos. Continua apertando a mente do super. É muito top ver como se liga com o aluno. Beleza. Estou é, tô sofrendo aqui vou bastante ó oh, nós vamos mudar um pouquinho o treino tá é uma, uma, uma novidade que tô, tô falando porque o o, o Supa ele sempre treinava agora junto com o Thiago Lins né isso vai ser treinar separado né? Thiago vai competir na Arnold tá ele está se preparando eu acho que não tá não tá batendo não tá casando, muito né? os treinos então eu vou vou continua Treinando com o Thiago, um, um horário, praguinha vai filmando, dá, tá? vai acompanhando uh, esse, essa, esse treinos nesse uhum. evolução. pega separado, o Fernando agora para <laughs> para Cristo. Vai, vai, vai Foi massacrar esse filho da puta vai competir ano que vem. <laughs> esse ano. É. Esse ano, esse, é. esse ah, ano. Cara, eu já temos aqui. lá em 22. Eu, eu acabo de contar que você estava falando do... Pô, depois o, se, o, se, o vídeo será árbitro aí é Ah tá desculpa, ah, ah, já tô, porra, tô então eu <laughs> também quanto MPC vem para cá, eu acho que já tá quatro anos, cinco anos, uhum. né? uh, me chamaram para trabalhar junto com eles, tá? O Terek o and, and Tama, eles me conheciram perguntaram -me se você não quer ajudar lá na na MPC. Eu queria, sempre queria. Quando eu cheguei aqui no Brasil, até por isso eu não o pintuca no meu muito meu amigão, porque também já queria entrar na FPP nessa época para ajudar, mas ele não me deixou, tá? Filho da puta. Lógico, né? Por que zerar, né? Precisava dividir as coisas, mas né? ele não queria. Spanando não, peduca, peduca, tá? Ó, Peduca tá assistindo. Então, eu fui árbitro, é, eu sou árbitro, sou árbitro internacional. Eu fiz a prova com Steve Weinberger. Tá, Mas esse não é o seu Watson Braguinha. Na, na, sabe, na <laughs> Arnold Classic, tinha na primeiro a Arnold Classic, antes, pra cá, onde onde Brandal pegou o segundo lugar lá eu fiz minha prova então eu passei o árbitro internacional, o árbitro nacional e uhum. internacional então eu eu sou árbitro também mas o que, que eu queria falar cara que é mesmo do como se conheceu o Arnold ah verdade o tinha nesse Arnold Classic o Arnold veio tava lá tava lá eu falei para foi em 2013 foi no primeiro Arnold foi no eu, se... não foi em São Paulo ah, já foi em São Paulo já então eu falei para Tama Tama você realizou um sonho para mim ele falou o que que você quer eu falei, eu quero cumprimentar esse esse aqui esse é meu ídolo é... ele falou vai vai lá no palco tenta, tenta. que ele tá tenta né porque é, ele tá é, cheio de segurança sempre. né então né, tava o Marcos Minion tá, amigo, amigo meu já treinou comigo ele tava como apresentador lá eu falei Marcos Deixa eu falar com ele, uhum. <laughs> por favor. Ele falou: vai, vai, sobe lá no palco, vai. ele tá lá. Eu fui lá, falei com ele em alemão. Ele falou, já estranhou. Porra, você fala alemão? Falei: eu sou. Estou um, no mesmo, mesmo país do que você. Começamos um papo, lá que foi que a hora. primeira vez, é, que falei com ele, chorei pra caralho, <laughs> né? Pô, na frente dele? Nossa! <laughs> não, não, quem não é? Pô, não, é um ídolo, como, gente, né? para mim, é um deus para mim, é, tá? Imagina. Até hoje. Então... Uh, tava na MPC, três anos atrás, antes da pandemia, uh, combinei com o com Derek, e com o com o e com Mustafa, nós vamos fazer um campeonato na Áustria, um ah, Muscle é. Contest. Já tava tudo pronto. Estava tudo pronto, lá em Viena mesmo. Estava uh, tudo pronto. Fomos também lá na Graz, onde ele nasceu. Tem uma, um museu dele. Onde ele nascia, nasceu, tem hoje um museu do Arnold. Hum. Então, quem vai para a Áustria, vai para Kratz passa nesse museu, vai ver as primeiras máquinas, onde ele morou. É um ponto turístico da Áustria, porque até hoje o Arnold é um amigo. É Ainda é né? discutível. É. Vai ser sempre. Uhum. Então, mas infelizmente começou a pandemia e o campeonato não foi realizado até hoje por causa dessa merda da pandemia. Puta, mas que legal, meu. Que legal. Que legal. Vou colocar o um vídeo, né, Super? Você pediu... Não, eu pedi, pra... eu pedi pro Braguinha por um vídeo do Jean-Pierre Fuchs pra ver o tamanho da criança, como era pequena, né? Eu... Nossa. E é que eu falei isso, né? O pessoal, nossa, mas como assim? Em 97 ele era maior. Tava. Tava maior que o Coleman. Centri... Eu só. Mas, se não me engano, ele tava com 130 quilos aí. No... Claro que não é melhor, né? Mas nesse ano ele ficou na frente do Coleman. Esse... Olha isso. Esse ano ele ficou em sétimo, o Coleman em oitavo, se não me engano. O cara com 130 e tantos quilos. 20... Novinho, né? 27 anos nessa tá. época, né? Ele tinha 27 anos. 28 anos. 27 né? anos? É, ele era novo, ele era muito novo. Olha, Só pra não tomar hate aí, sem, sem saber. Vocês vão me dar hate, vocês <laughs> têm que ter pelo menos conhecimento pra me dar hate, <laughs> né? Vai tomar hate. É, não. Pra... Superman fala que. É, Coleman, Coleman é pequeno não. perto não, é de. É, pequeníssimo o <laughs> Coleman, fala isso. Pelo menos pra me dar hate, vocês têm que ter propriedade, mano. Coloca no. Coloca na tela pra eles, Braguinha. acho que não dá pra ver não pela. Tenta pôr na tela aí, Braguinha, pra Tem isso. aqui já. Nossa, o cara é muito grande, né? Tá. É feio, né, mano? Um shape feio, barriga dilatada. Feio seu é cu, velho. Não, assim, <laughs> feio pro padrão de hoje, que eu acho da hora. Eu acho da hora esse shape. Porra, o tá aqui. feio? Não, ah, eu acho da hora esse tá super... shape do, dos anos 90. Eu já começou, Isa Pessini maior que cola, mano. Ah. O que que é isso? Vão tá se fuder, caralho. Os caras é foda, mano. O cara tá com 135 quilos aí, Eu, 27 boa, anos. Luiz, Luiz, boa. O Coleman, esse ficou em oitavo, ele ficou em sétimo esse ano. Muito grande, né, mano? É que não é o padrão de hoje. Hoje o cara quer o quê? É a cinturinha Calvin Klein, modelinho, <laughs> entendeu? Não, mas absurdo, o cara é insano. Não, o que é isso? Eu acho esse shape eu top acho pra caramba, também. tá eu ligado? Ah, mas tem a barriga dilatada, foda-se, mano. Vai ficar é. desse tamanho, hein? E o cara era alto também, tinha 1,85m, é. né? 1,90m quase. Ele era bem alto. Muito foda. Ele é, é muito grande, era é muito tem grande. Um vídeo meio também da Olímpia, você tem? Coloca aí, Coloca aí pra mim se não tiver no YouTube... Mas eu um... tenho, no YouTube tem. Tem no YouTube? Tem. Acho que tem. Galera, galera vai presenciar aqui, deixa eu ver. Enquanto você abre aí, ô Braguinha, eu vou ler um superchat que mandaram aqui. E aí o, o Johan pode responder respondendo quando você procura. O Luiz Felipe mandou 20. Obrigado, Luiz. Escreveu assim, parabéns pelo podcast. Johan, o que você acha da estratégia de treinos volumosos do Gorila? Você tem conhecimento de como o gorila treina? Sim. <laughs> não pergunta essas coisas, mano. Não é corte, cara. Não, é a opinião eu, dele, pô. O velho, o, o velho, pode falar. Eu, eu. já, eu, algumas vezes, gorila já passou na minha mão, né? Você já treinaram, Você fizeram algumas vídeos junto, Fernando, junto com o gorila. Uhum. Eu mudei totalmente, totalmente fora do treino dele e uhum. no e-mail treino, tá? É, nosso treino também uma hora, uma hora e meia às vezes, mas não é três horas igual o Gorila, tá? é. é, eu não concordo, tá? eu não concordo, a carga que, que ele usa, uh, eu acho que é leve, ele não vai tal na limite, ele faz a patrulha todo dia, não cresce essa porra, né? <risos> <risos> O... Uh, eu, eu não concordo, tá? Eu não concordo. Ah, eu não, tem, não... Todo far... mundo tem o direito de não concordar. Não, né? não, não, eu também não concordo. Eu não também. faria, eu não passaria. Pra frente, pra alguém, pra experimentar. Enquanto ele treinou comigo, ele reclamou. Ele falou, puta ele. <laughs> tá foda, tá foda. Tá né? foda. Ele falou, para treinarmos costas, acho que junto, né? Perna, você treinou perna, perna. ele você quase matou ele. Então, ele é... até vomitou, né, né, Braguinha? Foi quase. Esse vídeo já tem 106 mil. Visualizações. Visualizações é um vídeo bem legal. Depois procura lá. Tem bastante vídeos lá no YouTube. né eu já tenho um rapaz aqui. Ah, você precisa treinar com Brandão? Tem já, tem já treinei com Brandão Kaique o Kaique Pro. E putz, Ninja, e Ninja? Acho que é Ítalo. É o maior treino aqui que nós fizemos lá na com Ítalo Ninja. Você. É, Tiago Lins esses quatro me mataram. É, mas é quatro pessoas, né? É assim, aquilo que eu faço, até falo, até eu falo pro Gorila em particular. Eu falo, mano, pô, legal treinar três horas, já treinei três horas, já treinei quatro horas. Marco velho aí, mano. Você não, não passa. Um, você não passa dá. de uma hora e meia. Você dá uma hora e dez de treino, você já fala, mano, pelo amor de Deus, acaba. Aí te pega mais 20 minutos pra Cristo, que, velho, você, você fica imprestável pro resto da semana, mano. É eu porque já... tem muita gente, eles fala pô. Eu treino o corpo duas vezes por semana, três vezes por semana. Gente, se você faz um treino bem. boa, tá? Nossa, nosso treino. Mano, eu tô, você... com, eu tô com dor na cabeça até agora, velho. Você do faz de de ontem, uma assim. vez tô, por semana. Eu tô com enxaqueca o... por causa do treino de ontem até agora, velho. Eu tô com enxaqueca agora. Tá foda. <laughs> uma vez <laughs> por semana você aqui. treina bem tá ótimo. Se você tem uma. Uma dificuldade, joga ele duas vezes, tá? Mas mais do que isso. Vamos vamos falar de treino, Johan? Ah. Especificamente ah, de treino. Tem um. Só Mandaram deixou... super superchat, só vou ler aqui, não tem nenhuma pergunta, mas tem um. Mandaram 10,90. O Gerson Filho mandou e 10,90 só. Valeu, Gerson. Valeu, Gerson. Tamo juntos junto. quiser fazer uma pergunta, manda depois aí. E só aproveitar também no super chat mas o Pajé tá aqui na live. O André Pajé. Um cara que eu admiro muito, Pajé, tamo junto, viu? Valeu por estar tá acompanhando aí. Oi, Johan, de treino, vamos falar de treino especificamente. Tá. É, a gente vê hoje muitas críticas para quem ainda é adepto de metodologia de a falha sempre, é, tem muita gente que defende a teoria de tem que ser né, uma, happy, uma repetição ainda, é, nas primeiras séries você segura, não vai até a falha, só falha na última... O que que você, com a sua experiência, o que você testou em você, o que para você o que que funciona uhum. e como é que você acha que funciona para os outros, para o pesado tem que treinar de um jeito, se para um classico tem que treinar de outro jeito? Qual a tá. sua visão sobre treinamento? Eu acho que uh, não tem essa, essa divisão entre a men's physique, classic ou open, tá? Uhum. Treino é treino. Todo mundo tem que treinar igual. É. O... eu peguei o Thiago Linds Uh, na, dentro da academia, eu, eu conheci ele lá na pandemia, na, na, quando começou a pandemia. Tinha o CT lá na Moca, eu vi ele treinando. Então eu estava trabalhando lá. Uh, eu conheci ele porque já arbitrei ele, enquanto ele virou PRO, eu estava lá junto. Mas então, eu conheci ele. Eu estava só observando ele treinando. O que, que o Thiago fazia? Ele pegava um pezinho fazia primeiros primeiros série 12 repetições tá como um peso leve aquecimento aquecimento seria o série a primeira série já contando a primeira série tá. segundo série ele aumentou o peso 12 repetições terceira série aumentou o peso 12 repetições quatro série ele aumentou o peso 10, 11 12 repetições Falei, ó, oh. cheguei lá e falei, Tiago, quantos séries você fez? Ele falou quatro. falei, não, Tiago, você fez uma. Hum. Você fez uma, você se forçou. Você conseguiu fazer 12 repetições, com esse último série você colocou um peso máximo. Tá? Falei, ó, oh, faz a conta, você agora começamos a treinar. Entendeu? Por exemplo, na primeira série, eu coloco um peso, aquecimento, mas eu não conto. Sim. Tá? Eu já vou, pode ser 20, pode ser 30. Você precisa sentir, tá? Ó, oh, tá, tá difícil. Eu não aguento mais, 20 25. Depois eu já vejo, ah, tá, tá. Eu falei, então mais mais 5, vai, vai, faz mais 5. Pode ser que ele vai fazer na primeira série 30 repetições, mas ele já tá. Estimulando, ele já está cansado da musculatura. Já está ativando, o músculo já está ativo. Já está... Na segunda série, eu aumenta a carga, tá? Eu vou com ele de novo... Até o limite. Até o limite. Pode ser agora é, repetições 20, 25, tá? Eu sempre estou junto com ele. Quanto eu percebe puta, o cérebro dele está mandando já... A musculatura já mandando para o cérebro. Puta, estou cansado. Eu acho que agora já está bom quanto ele chegau nesse ponto aí eu percebe eu peço mais cinco dele tá? Pra passar um pouquinho o limite tá chega perto do limite o limite passa e eu sou só difícil nos últimos né terceiro sério, a mesma coisa Eu aumenta a carga ele vai 15 até ele aguenta né é uhum. no último eu aumenta mais a carga, e eu vou tentar de novo para ele chega no mesmo repetições que, que ele tava no, pelo, pelo último e ele consegue tá então, esse esse meu treino eu não, sempre não treinava assim não eu treinava mais pesado lógico treinava seis repetições oito repetições por isso eu tô todo estourado uhum. tá não mas você fala isso mas os treinos dele não é que ele põe pouca carga não é 15, 20 repetições com 60 com carga, de cada Com nave. carga, máximo que, que ele aguenta. E se ele dá tá sozinho, ele pegaria a mesma carga e faria suas 6, 8 repetições. Exatamente. Exato. Mas com ele, comigo. Consegue extrair mais. Eu puxo mais. Eu entro na mente dele começa a xingar, eu começo... Ou porque, eu começo pior que assim... É conectar. Porque, eu... né, ele, ele xinga de um jeito, ele fala de um jeito... Que, que, que dá isso... raiva. Não, não, não que dá raiva. Você, você sente um bosta por não fazer. <laughs> não, eu me sinto um merda quando ele, tipo... Não, como assim? Não dá pra fazer mais cinco. Fernando começa a xingar, eu, tipo, eu me sinto. Eu me, o Thiago também sente, a gente fala, a gente sente um bosta, mano. Fala, que ele fala de um jeito que, tipo, nossa, a gente coloca ele e acaba com a gente, mano, o jeito que ele fala. Eu <laughs> falo, não, eu tenho que fazer por honra aqui, né? Por honra velho. Não, mas eu, eu peço nada, impossível. Eu tenho. É você conhece os, os seus atletas? Esse, eu tenho, ó, eu, eu acho que eu tenho esse tom, entendeu? Uhum. Eu tenho esse tom, eu tenho esse feeling, eu, eu percebo. Eu não vou deixar ele morrer. Não vou deixar ele pegar um peso que que ele não aguenta, tá? Ele, eu não quero ele se machuca, eu acho que ninguém se machucou. Eu estou treinando com o Pedro Lima, O que, que que aconteceu? O Pedro Lima primeiro fui para casa você. dele, Foi para para POI, ou é, é, acho que PI. É por ali, né? Acho que é isso. Ele não. primeiro treino sozinho ele se machucou. <laughs> tá, então nós temos Nenhum caso, eu acho que você nunca se machucou. Por enquanto, né? Você tá tentando. Não, por enquanto, vai de se fuder. Não essa boca pra lá. Mas é, todo exercício é assim que você trabalha? Exercício. Todo exercício. Todo, todo exercício, toda série. Toda todo. série até a falha, Tudo. praticamente. Com pouco peso, com muito peso. Irmão, ele põe... Mano, oh, vai se fuder, mano. Ele colocou 120 quilos de cada lado no rack. Fazendo a gente até o, a, bater a bunda no chão quase, mano. 15 repetições, cara. Nossa, eu com Você oito... fez? Eu fiz. Então. Não, mas porra, meu irmão. Eu... Não tem o que falar. Eu, eu, que foi batom, chorando, eu que? chorando, mas meu fez. Irmão, né? você é louco, velho. É de lá pra UTI, mano. Eu tenho fazer, mano eu não, não tem que falar mano. Não, é não. Lá, Você, você não. entra na academia, Fernando, pra duas horas, ou uma hora e meia, ou três horas, eu, eu sei morro, lá. Eu, foi o segundo exercício aqui eu, eu quero tudo de você Eu quero tudo se você fala aí oh, o Raniel não vou hoje porque eu tô cansado eu não consigo eu respeito tá mas na hora que você colocou o pé dentro da academia para treinar comigo eu quero tudo de você uhum. tudo o que que você tem nesse dia pode ser você tá mais mais forte mais, ou menos forte mas você vai me dar o, o, o tudo senão não tem graça é. E, e como é que você <laughs> vê a periodização disso, senhor? você acha que é o ano inteiro treinando todo dia assim? Ou você acredita em períodos, <laughs> sei lá, quatro semanas assim? Dos, é pau é ano que inteiro? Quero todo dia. Todo dia. <laughs> Quero todo dia. Mano, não tem, mano, com não esse tem. cara, velho. Não tem. É, eu faço dois treinos no máximo uma semana, no terceiro já tô começo daquele Miguel. No, no quarto já tô sumido mas... já tô na Blue Fit, tô na Smart. Tô, tô ali no... Mas eu deixo essa liberdade Para você falar, ó. Tem um atleta aluno novo, novo agora, o Yuri, não sei se ele tá assistindo. Ele tá duas semanas comigo. Eu falei, ó. Vai ser é o seguinte. Vai na moral. Você, quanto você percebe? Você não aguenta mais, você precisa de um dia de descanso. Você me fala. Respeita seu corpo. Respeita. Ele é, te avisa: ó, é? oh, nossa, tu tô cansado. Não, eu, não, eu não vou. Não vai render, hoje eu treino. Eu respeito. Mas na hora, se você entrou na academia, já era. Tá? Então, não vem. Igual ontem. Ah, ontem treino de perna, como o Thiago. Ah, eu treinei perna antes, não ontem. Se fuder, você sabe você tinha <laughs> segunda-feira. Tem, tem perna. Azar o seu. É eu treinei perna no domingo. Só que eu não sabia o que eles iam treinar porque eles estão tá numa bagunça do caralho. Vocês tá. estão numa bagunça do caralho com os seus horários. Nossa, nossa. Ai... <laughs> oh, o Yuri está na live assistindo aí. Ai, ai, ele está. Oh, manda ai, uma prata. Eu, pra... eu, falei, oh, pô, Yuri. eu já, já cheguei dando um migué, né, mano? Porque eu vi que o Thiago chegou já bem, né? Falou, puta, eu vou dar um migué aqui, né? Vai que cola, né? Aí eu falei, puta, eu treinei ontem, velho. Ele falou, foda-se, você vai treinar de novo. Ó, <laughs> oh, nesse Yuri, esse aqui, vou te falar, vocês vão escutar dele ainda. Ele já treina faz tempo, mas a arma que, que ele faz, nunca competi, eu vou colocar ele pra Mendes Fici, que vocês vão ver. Oh. Top. Oh, é sim. Boa. Deixa eu só interromper aqui que subiu os dois superchats. Queria mandar um abraço pro Vitor Chaves falando de Men's física. Ele tá aí na live. Não, né? Não. Piduca tá aqui. Vitinho. Pituca também. Você é o cara, Vit Vitor Mano, Chaves Mano, Você é louco. Ah, oh, Vitinho. Um dos oh, melhores. O Vitinho ah, ele evento, falou assim: physique, um dia terei. O país fácil. Oh, é, ele falou: um dia respeito, terei uma honra né? de, de treinar com o Mestre Galera, quem não conhece, sigam o Vitor Chaves, cara. Um dos na fiscos na mais bonitos, além de ser um cara mano, extremamente profissional, muito gente boa. Coloca o arroba dele aí pra ganhar de cabeça, eu não sei, acho que é Vitor Chaves, mas um... Vou colocar aqui, mas deixa eu ler o superchat. Por favor. Ah, o, aquele rapaz que mandou o superchat, só o dinheiro e não mandou a pergunta, ele mandou depois aqui embaixo perguntando o seguinte... Mestre, tenho 1,88m, 104kg, adepto do gurilismo e treino há <laughs> 3 anos natural. Você acha Mano, que é, é hora de hormonizar? Seria um sonho treinar e passar por uma, uma avaliação com você. Vai, oh. vai injetar banana? <laughs> espelho. Ai, cara, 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 cara depois de espelho te espelho 3, 3 banana, anos de treino já tá na hora. 3 três Eu anos colocar, natural. Calma, calma. O velho não tem acordo, velho. Não. Não. Se você tá treinado já há três anos, meu Deus, já acabou. É, o Jorge tem que ver qual é o seu objetivo também, né? O que, que você quer? Papas ah, ali, o rei né? da praia também toma. É, não sei. É. Se você tá pensando em competir. Se for só shape de balada, esquece. Shape de ah, balada. hoje no dia qualquer um toma, não super competir, né? É, não, isso ah, é. É. Então, isso, ó. Esse aqui nunca competiu. <risos> <risos> Mas é natural também. <laughs> não, é puto. Você vai na qualquer nutricionista, qualquer médico hoje. Até uma, uma mulher da casa. Quem, quem, quem quer treinar um pouquinho mais pesado, deixar deixa a antiga para ela tomar uma oxantrolona, uma, uma coisinha, né? Pô. Oh, o Watson. O é, Watson mandou chega... mais 10 aí. Boa, é, Galera, o Gabriel mandou aqui também 10,90. Mas você tem que mandar a pergunta. Porque depois fica perdido aqui no chat. Ó, às vezes eu posso não. Não a pergunta. vai pegar esse 10,90 é. Mas o Adson mandou mais 10 Perguntando assim Johan, você concorda que a galera foca Muito mais nas proteínas E esquece da importância dos carbos Depletam demais por medo do carbo E por isso não conseguem manter uma boa energia Nos treinos e preparação Sim, concordo O que, que, que te dá energia no treino? Proteína não O e gente Musculatura, ele, ele precisa glicogênico, você precisa carboidrato, precisa força, precisa sal, tá? Eu sou muito pró do, do. Você usa sal na comida, tá? Eu sou. Ah, você vai retender líquido? Não retende, não, tá? O que, que retende líquido é gordura, tá? Sal esse equilíbrio entre, a, entre potássio e, em sódio ele se equilibra em três dias então o que que eu fazia na última semana de campeonato na última semana de campeonato eu colocava sal até hoje eu acho que eles fazem isso ó oh, só para completar eu não prepara atletas. Não, eu não sou preparadora, eu ah, não é né? coach né que finaliza não, isso. Não, eu não trabalho online, não faço isso. Eu sou treinador, Eu amo fazer isso. Esse meu, eu sou contratado da Integral, tá? Como treinador e também como como nós temos um, um grupo técnico, tá? Comissão técnica, comissão técnica eu trabalho com isso também para a Integral. Em treinador, esse eu gosto, tá? Eu sei que a preparação, fala com o super fala com o Thiago, fala com qualquer um, tá? Eu não faço isso, não quero, não quero. Uhum. Eu não tenho saco para isso, então eu sou treinador, tá? Então o que, que eu fazia na última semana? Eu colocava sal pra caramba. Na segunda, terça em quarta-feira. Sábado é o campeonato. Tá? Segunda, terça, quarta-feira, sal, água pra caramba. Tá? Segunda, terça, quarta. Na quarta-noite, você já diminui o sal, diminuiu a água. Em começa com potássio. Eu tomava potássio, sal não tinha mais nada, diminuiu a água em no sábado, sexta, você não toma mais nada de água. O único líquido que eu fazia, eu chupava morango. Para dar um pouquinho de, de líquido na, durante as refeições, então eu chupava morango junto. E esse, em três dias, o corpo se equilibra com esse potássio e esse sódio. Então, se você começa a usar sal. Nos seus alimentos durante do dia, em três, pode ser nos primeiros dois dias você fica um pouquinho inchado, mas no terceiro dia o equilíbrio entre o potássio e o sódio já está normal. Então eu sou favor de usar sal nas, nas alimentos, se você não tem pressão alta também, né? Mas, ó, oh, eu tô na base, as maiorias quem dá. dá, dá assistindo os as mariaos toma anapolizante. tá é, tem, quem toma anapolizante já tem uma pressão mais alta uhum. tá então eu tomo comprimido para pressão alta uhum. sempre tá sempre porque a tendência com, com anapolizante você tem uma pressão alta então eu já eu já evita para tá merda porque já, já tinha a pressão 18 para 10. Né? Falei, porra, o que é isso? Né? Lógico, que, né? toma um, um anabolizante forte, você vai, vai subir. Então, já ó, consegui ó, equilibrar um, um comprimido, dois comprimidos de manhã, eu tomo para a pressão alta, tá, tá certinho. 12 para 8. Então, é uma, uma dica. Quem toma na poluição antes pra tombar, então. <laughs> Eu tomo os remédios pra pressão, sempre. Toma. Toma, toma. toma. Mais um superchat aqui um do Rodrigo Tete, mandou vintão. então. E, meu, 1.400 pessoas ao vivo, hein, Johan? Cara meu gente querido, pra hein, caramba, essa. velho. Muito, Cara. muito obrigado, gente te ama, mano. 1.400 pessoas na. Atrás essa tela assistindo você, oh, é, esses 1400, tá tudo, tá tudo me seguindo no meu Instagram. Tá? Pode me seguir, <laughs> segue o mestre é, Johan Schatz, treinador. Tá? tá aprendendo, hein? Tá aprendendo. <laughs> o oh, né? Agora mudei, né? Oh, porque o Waldemar ele escreveu a última vez lá na, na Instagram dele. Ele falou: quem se chama personal. É, é personal, é uma marca de, de, de papel higiênico. Tá? Eu, antes, meu Instagram dava Johan Schatz Personal. Eu mudei. Eu mudei é. por causa dele. Agora, Johan Schatz, treinador. Tá? Então, me segue, por favor. Boa, Johan. Rodrigo Tete mandou 20, é, falando o seguinte: sabemos do caráter e humildade do Big Ramy. Mas o que vocês acham do shape da Open de hoje? E será que teremos físicos tão secos e tão volumosos como nos anos 90 e 2000? Não depende da, do atleta. Depende do árbitro. O que, que o árbitro quer ver? O que, que o árbitro na Olímpia quer ver? Ele quer ver um, um Brandão? Uma física do Brandão? Ou ele quer ver o físico do Big do M? Uh, não depende do... Oh, quantas categorias... Estou falando agora, por exemplo, do, do categorias femininos Pega uma Isa Piscine. Quantas vezes ela já tentou mudar o físico dela. Raptor. E na Sandy, a árbitra não gostou. Então, não depende <laughs> da, da Isa. Sim. Depende do árbitro. Tá? Depende do árbitro... Depende dos outros concorrentes. Tá? Se você pega, por exemplo, agora uma Olimpia Open, e você tem dez atletas, parecem com com Brandão, eles vão mudar, eu acho que, é o perfil do Olimpia. Mas o que, que tem hoje? Hoje tem um perfil do Brandão, cinco perfis. Freak tá três, mais ou menos entra, entra monstro e entra panadão. Então vai mudar o okay. que eu acho que vai ser difícil. Eu, particular, eu gosto muito mais do físico do, dos anos 90. Ah, mas não, não, acho que não dá é, pra defender o contrário. É, Os 90 era um negócio surreal. O uhum. né, que, que você acha que aconteceu? Por que que, pô, a gente leu aqui o line-up de quem você subiu contra se olha hoje quem que está subindo cara a gente pode falar que tá. o campeão hoje não ficaria no top 5 ali entre os caras que você enfrentou e os caras que vieram um pouco não. um pouco antes um pouco depois eu acho que ele o que, que você acha que está acontecendo eu acho que ele está, está colocando muito mais importância nas anabolizantes do que nas treinos ele está experimentando muito coisas tá oh, por isso você veja uma um, um, uma olímpia um atleta, você fala, nossa, o que, que ele fez? O que, que ele fez? Ano passado ele estava muito melhor, nesse ano não. ele está experimentando. Está experimentando uma coisa nova. Ah, não, vamos tomar mais disso, vamos tomar mais disso. Nossa, é pequeno, tinha isso. Já tinha? Ou, ó, você faz isso, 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 marco, isso, isso. Tira sal, tira, tira água. Se precisa tomar um diurético, tá? Mas também é perigosíssimo, já tem tá apenas isso. Morreu no palco, na Olímpia na Inglaterra, na, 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 na Diurético. Máximo isso. Hoje tem muito mais coisas. Puta, eu já passei isso. Eu já, umas seis anos atrás, muito pouco gente sabe. Muito pouca gente. Eu voltei a competir. Ah, é? Amador. Com 54 anos, 53 anos? Com 50 anos. Caramba. Porque queria saber o que, que ele está fazendo hoje. Peguei o um maluco. Tá? Eu falei, ó, faz o que, que você faz com seus atletas. <laughs> Peguei o um maluco. E aí? Você não tem ideia. Você não tem ideia. Muita droga. Você tá louco. O cara de fora, o cara de fora. Não. O cara daqui? Tá aqui. Ah tem imagina, <laughs> não, eu, eu fazia coisas que nem imaginava, né? Falei eu quero saber como é, me deu mal pra caralho, foi quase quase morri, caramba, sabe? sério, fiquei seco pra caralho, tá? <laughs> Mas é, no limite, no limite. O que, que você acha do Big Remy Campeão, Mr. Olympia? É aqui que nós temos para hoje pensa dessa forma também o que, que nós temos para hoje é, é, tipo gente. assim é o melhor que tem hoje mas se você colocar ele do lado do Coleman, é um insulto tá ligado é. se colocar do lado Entendi. do Jay é um insulto não não por isso é pra... o, fio, eu, tô o fio, eu tô observando o no auge, é um insulto ou oh, tem tem está tá chegando alguns atletas é novos tá vamos ver se como o árbitro vai vai achar ó oh, tá tá para mudar agora esse esse, o perfil do, do pick. E vamos um pouquinho ah, mais para as pessoas que querem mesmo. Eu acho que, não, eu acho isso, que vai né? a tendência. Eu acho que, sinceramente, a tendência é o Nick Walker. O cara tá muito. Tá muito falado e ele tá revoluindo demais, mano. Mas aquilo, é aquilo. precisamos Monster ver lá do lado. lado, lado. Fim, ver lá do lado no palco. é Uma ah, coisa. Não, não, sim, tem que ver, ver, uma coisa é, lá, tem que ver na, ver lá na Instagram, as fotos. Na hora. Lá do lado, lado mas, mas, palma. Não, pô, mas você não concorda que esse moleque não correspondeu? Ele pegou, ganhou o Pro e já ficou em quinto, sim, não? Já sim. ficou em quinto no Olímpico, ganhou o um Arnold Classic. E aí, meu, a última atualização desse moleque que ele falou Absurdo. que meu, que porra não, é essa, é verdade. cara? Entendeu? Que esse moleque é foda, irmão. É, é o freak, é o, é o freak. freak total. É o freak. Eu, eu acho, eu acho que a tendência esse moleque já. E eu até arrisco dizer, meu, ele já dá um gás no Big Ram esse ano, talvez possa até ganhar. Posso até ganhar, mano. Entendeu? Ah, esse moleque. Ele tá numa curva muito alta de crescimento. Entendeu? Eu acho que pro Rafael Brandão chegar, ele vai demorar mais algum tempo. Vai demorar mais. O Rafael vai estar tá, tá traçando um caminho mais longo. E eu acho que também mais sólido. Sim, mais sólido. Entendeu? Sim, sim problema do Rafa, puta, eu sou muito fã dele, mas o Rafa chega chega perto, melhora, melhora, depois acontece uma merda. Ah. É, como ele estava nos Estados Unidos, sabe? Ele estava muito bem, estava muito bem, mas infelizmente a mulher dele ficou doente, ele hum. precisava voltar e ele começa de novo, deu três passos para frente e dois para trás, né? Rafael. Acho que uma. É, não é, não. Agora Infelizmente é... ele teve uns contratempos. Não, nos últimos anos. Zim, depois machucou o Lombardo. Mas é ah, né? assim: é nítida a evolução do Rafael quando ele vai pro flex, treinar com o flex. Sim. sim. Que ele vai lá torar mesmo. E lá ele. Os caras destrói ele, e, mano. E ele tá indo agora. Então, já, eu, tá eu indo acho indo que agora. vai dar bom e, esse qual ano... é o, o lógico desse? Eu treino a duas, gente. que que eu tô pregando o Ruge pra integral? Cada cada atleta precisa um treinador para passar o limite dele do treino. Tá? Thiago Lins melhorou? Eu pô, acho que ele melhorou. Melhorou demais. Muito, muito. Ele já tá, pô, para melhorar, entendeu? Mas quantos anos ele já treina? Sim. Ele treina bem, né? Treina pesado, treino, né? Não é um cara que treinava leve é. e como mudou o estímulo, não. Eu, eu tenho certeza absoluta, o é, é negócio é isso. Os atletas precisam de um apoio no treino. Apoio na alimentação, apoio em tudo, entendeu? Mas no treino fundamental. Você não chega todo dia no mesmo, no mesmo pique de treino. Não, não. Mas eu tô chegando tudo, tio, lá naquele dia lá na academia. Esse aí toma três Évora. Toma pré-treino pra treinar os pontenar, outros. Não sei o que vai fazer no banheiro também. <laughs> entendeu? Só Deus sabe. É só ele e Deus que sabe o que ele vai fazer no banheiro e volta alucinado. Entendeu? <laughs> e, velho, isso é louco, irmão. O cara, o cara vem pra treinar, tá mais louco que nós, mano. A gente, chega, a gente chega pra acalmar ele, mano. Pra é gastar em... a drenar a energia dele, né? Pessoal, o Vitor Chaves mandou e o Gabriel Rezende mandou, eu não sei, porque acho que eles não estão conseguindo mandar as perguntas, mas vou ler as perguntas aqui que eles mandaram no chat. É, só deixa eu comentar antes de continuar. Tá. Apareceu aqui que você ativou um modo pra inscritos. Isso. É, tem alguma coisa a ver com fazer a pergunta? É, não, na verdade, é assim. Quem quem estiver assistindo e não for inscrito no canal, não consegue participar do, do ah, chat. Tá. Entendi. Entendeu? Isso é uma forma que o YouTube criou de estimular as pessoas a se inscreverem no canal para é. interagir. Galera, quem estiver assistindo e não tiver comentando, se inscreve aí, por favor, galera. Custa nada, é só clicar um botão. Vamos chegar gente... a 10 mil inscritos aí. É, dá pra uma gente força. ajuda muito, principalmente questão de algoritmo, aí, de entrega de vídeo e tal. Quem puder se inscrever aí, a gente agradece bastante. Tamo Pode junto. Né? E vou ler aqui a pergunta que o pessoal, o Gabriel Rezende mandou, né? Primeiro ele e depois o Vitor. Ele perguntou, pediu para você falar um pouco sobre periodização. não foi Entrou muito em, <laughs> em... específico, né? Periodização é pau ano todo. Você quer periodização de, de treino ou de ciclo? De ciclo, de ciclo de não sei. De treino mesmo. De treino. De gente precisa... treino não tem. Gente, não, de gente treino? um pouco assim, divisão. Como que você é, acha é... legal dividir, ABC um músculo por dia e periodização de aqui aqui depende da, da, da categoria tá. tá o treino do, do, do Pedro Lima é diferente do Tiago e do Fernando sim tá uh, o treino do do Tiago do, do Fernando por exemplo na segunda-feira é perna quadríceps né é então Tiago ele vem de manhã ele faz glúteos femoral panturrilha de manhã Volta à noite e faz quadríceps. Na terça-feira é peito. Na quarta-feira é costas. Tiago vem de manhã. Faz cinco, seis exercícios de puxar. Uhum. Volta à noite. Faz cinco, seis exercícios. Empurra. Remada de remada. remada. Ah, tá. tá. Puxador. E outra remada. remada. Tá. Caralho. Aqui, é. Por isso as costas você levou. As costas do <laughs> é o melhor do Brasil, se bobear. Na quinta, quinta é ombro, né? Ombro é ombro. É ombro, braço, a gente, vê, a gente conversa sempre, porque às vezes a gente se ferra muito no treino de dorsal e não consegue fazer braço. Aí você <laughs> fala, faz ombro. Depois, braço você se vira final de semana. Na sexta é, é. Sexta sexta é ombro ou é o, o braço? É na, na sexta é femoral e glúteo. E sábado é, é, a gente faz a é ombro e o na, na Pedro Lima já é diferente. Na Pedro Lima eu faço uh, duas vezes por semana ombro. tá Duas vezes por semana costas. em duas vezes por semana o peito. Eu junto. Junto a esse treino de peito e ombro, porque é menos físico, né? Uhum. Então, menos físico, é prioridade as costas, o V, é, ombro, menos braço, é, faz é uma, uma consequência, não precisa estar tão um braço uma vez por semana, perna. Tá. É isso. Mo, A mulher, Aí... infelizmente, já tem poucas mulheres, eu não sei, eu acho que elas têm medo <laughs> <laughs> para treinar comigo, gostaria muito. <laughs> Mas infelizmente eu não tenho nenhuma mulher tem uma uma corajosa ainda? Né? Não, eu, puta, eu amo treinar clúteos com a mulher, quadríceps Nossa, eu... Ah, mentira, eu tenho uma mulher Tem tenho a, a Thay, ela é, vai... é sua namorada, pô Menina cuidadora, dura, não. não é namorada. Cuidado Eu falo, falo cuidadora eu tenho 60 ela tem 25. Então não pode ser <laughs> namorada. Mas você, você tá no, no páreo é, aí, né? Você, você tá, tá batendo. O texto tá milhão aí. Aí tem um tá, azulzinho, tá bom. Um tá vendo o namorado, ela vai na, na figury. Ela tá bem bacana. Ah, ela, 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 tá ela tá escondida, caralho, Ela tá bem mano. escondida. Ela vai ser uma surpresa ano que vem. Não é esse ano. Vitor Chaves mandou o seguinte. Johan costuma fazer deload com os seus atletas. Fiz um deload agora após o Rio. Estava com CPK perto de 5 mil. 17 dias sem treino e baixou para mil. Eu tinha um uma atleta no Mendes Physique também. Ele, ele foi no médico, ele falou, nossa, ele fez exame. E tava o mesmo. Tava a mesma coisa. Tava em cima, falei, puta que legal! <laughs> tá funcionando. Tá funcionando, tá bem. Tá o médico pediu também, fica uma semana parado. Porra, mas gente, não. Tá maluco? Tá doido? Você acha eu eu fui 30 anos atrás no médico? Eu fiz um exame de sangue? Acho que não. Mano, esse não que... se preocupa <laughs> gente não você, não morre. É foda, você não morre você Ela não morre você não morre na cara da, da sociedade né hoje no dia <laughs> todo todo qualquer coisa ah, não ou porque eu fiz o exame quebrando da, da tabu foda, quebrando tá... tabu tá fora do, do da, da regulagem tá foda ser <laughs> assim, gente mas que, que isso não você acha que alguém se preocupa quem quem já morreu de treinar é muito. De treino muito. <laughs> Mano, nosso podcast é foda. Ah, espero eu, que tenha Comigo, assim, dele. gente, ó. Oh, é, essa é a metodologia dele, Não. galera. É o que ele acredita. É isso aí. vai é. me criticar muito, gente, é, mas vai... eu tô muito preocupado com isso. É, mas é que tá tão. Assim, é, quem subiu no Olímpia, né? Na Open. Quem é. <laughs> Entendeu? É... O Kaique Alves mandou o seguinte: 10h90, O Kaique já é um seguidor lá que eu troco ideia também no Insta. Falou assim, fala pessoal, Johan, sou muito sou muito seu fã, um grande abraço. Sou aluno do Super na Consultoria. Opa, Salve, mano. mestre. Obrigado, Braguinha, mano. na semana do dia 15, irei estar em São Paulo. Vamos mandar aquele treino na Old. Vamos. Se o Pinduca deixar a gente treinar. <risos> <risos> pinduca porra nenhuma, nós vamos na CT. É. O Thiago <laughs> Santo Estefano, moca, tá? Ah, Ou dois. É. Carlão Bodybuilder, Carlão, Carlão Bodybuilder da Darkness, né? Um atleta também top aí. Aí que... sim, Carlão. Carlão mandou 10 de 90 e mandou o seguinte, ó. É... Johan, dá umas dicas aí pra eu poder aprimorar mais minha dorsal. Mais cinco. Quais dicas você pode dar? Pra... Desculpa, eu tava aqui. Desculpa. Carlão Bodybuilder o Carlão, mandou... O Carlão da Darkness. Sim da Darkness mandou 10 e 90 e perguntou o seguinte é, para você dar algumas dicas para ele para aprimorar a dorsal dele mas que, que você quer melhorar Carlão? você quer melhorar a largura você quer trabalhar mais o condicionamento, tá um detalhe é por isso eu normalmente quando quanto eu tenho alguém última vez fiz com, com gorila Falei, pô, tira, tira a camisa, eu quero ver o que, que você vai estar precisando, tá? Uhum. Então, para costas, nossa, você conseguiu especificamente, como os exercícios, como as pegadas, com como as variações, trabalhar o que, que você quiser, tá? Então, que a, a largura faz as mais puxadas, mais aberto, né? Que a, trabalha mais os miolos, né? Faz mais remada mais fechada né mas eu por isso eu quero estar junto eu quero pegar você na musculatura para você sentir onde precisa pegar para onde você vai contrair tá porque esse esse o contato entre a mente e a musculatura é fenomenal então você não precisa ter às vezes tão pesado você pega um peso mais leve, mas se você consegue conectar o seu cérebro com a musculatura, você eu sempre treinava assim, tá? Eu, eu chegava na frente do espelho e falava ó, oh, mexe seu peito, mexe sua panturrilha, Eu consigo fazer isso? Tem para conexão, né? É. Tá, então é uma coisa que você precisa sentir durante o treino. Eu tô, tô muito, pega muito o pé, o pé do, do, dos, dos atletas que entram ainda comigo. quando uhum. ele faz o peito, eu vou lá, <laughs> puxa na no peito, bate no peito, falei, vai contraindo aqui, estimula aqui, Sim. estimula. Então, o tempo inteiro eu tô assim, tá? Então, eu acho que calou é precisa ver qual, o que você quer, o que que você quer melhorar. Puta, seria um prazer, um sonho se você passa um dia lá e faz, faz um treino comigo, vamos dar um... Até Kaique. Kaique saia da... Posso falar, saia do Max, da, da, do, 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 do CT dele, ele me ligou e falou, vamos, vamos fazer um treino de, de costas lá na, na O2. Vamos. Entendeu? Então... Fala, fala direito, ele saiu do CT lá. Pra é, dar... galera, não saiu da Max, é, ele falou sai. aqui. Não, não, não <laughs> saiu do Max. O cara não, aqui, cara, galera. Saiu do, do, do falei, CT deles mano. lá, da, da, é, da, da Iron Bag. Nossa, agora vamos criar a teoria da conspiração aqui. Não, eu não quero mais esse, esse confusão, não quero mais. Espera peraí Braguinha. <laughs> Antes de ir lá próximo, queria uma dica do Bebezinho, tido como uma das melhores costas ah, do Brasil. nenhuma, velho. Costas de pró, como a galera comenta. Uma dica para os nossos. Pro, não só para o Carlão, mas para todo mundo que tá vendo, que ajudou Cara, na sua uma construção. Uma dica básica, eu até aprendi com o Júlio Balestrin. Cara, começa todo o seu treino de dorsal com barra fixa, mano. para arregaçar. Tá é. Cinco séries de aquecimento. Barra fixa com o seu peso mesmo, corporal. Entendeu? Seu próprio Simples, peso. básico. Básico. É um negócio bobo que poucas pessoas não, não, não faz, pô. Entendeu? É uma dica básica. É, Tem é uma coisa também, também dica que dica nós fizemos de... muito. Também. É, barra fixa, fazer pra caralho. Uh, cara. Barra fixa, próprio peso, sim, barra sim. fixa, paralela. para peito, paralela. Tríceps, vídeo paralela. O famoso do André Sanzer, ele fazendo barra fixa, paralela. Aí, galera, uma dica de uma das melhores dorsais do Brasil, hein? Na barra isso. fixa no, no começo não. do treino. A Genora Abreu, 10h90, mandou o seguinte. Pergunta pro Superman. A sua mente mudou de hoje? E a sua mente, não desculpa, somente sua mente de hoje, somente dois anos atrás, o que mudou no conceito de dieta, treino, etc? Bom, de treino é, mudou bastante, porque como eu sempre treinei sozinho, ou treinava com amigos, que era tipo um parceiro mesmo, brother, não era um outro atleta que tava no mesmo objetivo que eu. Então, assim, eu treinava muito para tentar chegar no, no que eu precisava, que é no esgotamento. Então, às vezes, eu treinava duas, três vezes por dia pra chegar é, na, na, na falha mesmo, né? De você se ferrar e, pô, agora eu quero descansar. Entendeu? E hoje, como eu treino com o Thiago Lins, eu treino com o Johan, porra, meu irmão, é uma hora e dez de, de terror, é uma hora e meia de terror, cara. É, e, meu, não adianta querer repetir o músculo no outro dia, que não tem como. Oh, tem é, uma... No mínimo, é de sete até dez dias aí de, de recuperação, dieta cara dieta assim dieta eu era um cara um pouco mais mais radical é, radical extremista. né radical bem radical muito radical de tipo assim mano já passei um ano sem comer nada fora tá ligado nada fora diz que Dali do final de 2018 para 2019 cara passei acho que um ano sem comer nada fora mesmo até por condição financeira também é, mas eu acreditava fielmente que aquilo mano ia trazer algo diferenciado e traz tra sim mas cara agora que eu comecei a comer um pouco mais até o que o Johan falou o Zambrano também que me instrui também está falando o meu físico foi para um outro nível cara sim eu não acho que seja tão bom para questão de saúde você realmente está comendo sempre fora aí mas para estética para volume porra deu um boom no meu físico né cara porra eu tava Começo de 2020 eu pesava 100 kg, 102 kg no máximo. Quando muito 105. Fina fechei o ano com mais condicionado, uns 115, pô. 10 quilos mano. Entendeu? Não, eu porque que eu, mudei, esse... eu mudei, o treino, mudei a dieta. Você é que ia falar, você tá comendo assim também porque o seu treino também tá, tá muito, pedindo. mais intenso. É, porque meu treino seu corpo agora tá pedindo. Tá pedindo né? Se eu tivesse fazendo aquele treino safado que eu fazia, que não era safado, já era bem pesado, para os olhos de todo mundo. Só que agora eu tô num nível que mano, é, insano, nível. é insano. E é... Esse cara é doido, mano. Vocês estão <laughs> vendo aí a conversa pela conversa dele. <laughs> então aí realmente a comida faz valer, tá ligado? Mas é isso. O <laughs> oh, Shelson, Johan. Classic tem antepraço? Lógico que tem antepraço. Ih, caralho. Porra. Mas sabe por que ele tá te perguntando isso? Não. Porque o Pinduca veio aqui, com o ah. Gorila a gente tava falando do Ramon e aí ele citou essa frase que ele não acha o não achava culpa, Ramon. Não, então não vou responder nada porque o Pinduca não vou, vou discutir com Pinduca cara. <laughs> não mas tá. o, mas Ô, o Pinduca vai não mas o Pinduca, o Pinduca ele vai ter o, o direito Pinduca de vai ter, o, de, vai ter o, de, o direito de, de resposta, resposta dele não mas é um direito de resposta foda uma defesa ele vai uma fazer defesa, um PowerPoint não, não tem uma de, não ele tem uma carta na manga que eu falei mano traz isso que você vai virar o jogo mas ele tem uma, ele tem uma parada, oh. mano, realmente, do, dos caras lá de cima. O que repercutiu isso, cara? Eu, eu fizeram um... O Itinho fez vídeo falando mas disso. Pra... Oh. O Carlos Analista. O Téric falou disso na live. Todo mundo tá comentando dessa frase do Pinduca, do clássico não tem antebraço. Ele não. falou isso assim, ele soltou, viralizou. Mas, não, mas, mas ele assim, tem, ele, ele, eu, eu entendi o contexto. Foi o propósito dele. Ele, ele fala Ó ó. <laughs> Não, não, o contexto é que ele tava falando da FBB da época dele, uhum. entendeu? Que os caras deram uma diretriz lá para ele, só que assim, mano... Deixa ele vir, corta. deixa, tá. deixa. Não, mas responde. Tem outro, eu, eu morava em Campinas eu contei essa história. Meu amigo Neno daqui, ele mandou uma Boa. mensagem. O do Team, né? Quanto lembra, quanto eu subi na, na escada e falou porra, Johan Schatz esse é meu amigo Neno eu morei um ano lá em Campinas não trabalhei tá eu quando veio da Áustria para cá eu trouxe uma graninha essa época o dólar em real tinha uma uma ainda tá era uma uma ainda uma né? uma plano real então eu trouxe uma graninha então pois de um tempo acabou essa grana Neno me ajudou muito ele falou vai treina aqui você é a maior propaganda para mim, então ele até ele me treinava, me ajudava. Vomitava várias vezes, tá? Como vocês vomitam, então faz <laughs> parte, tá? Neno é, é proda tá? Em Campinas ainda. É, lá no Veltimen, ele tava lá no na, na, na chat. Estou um puta abraço, ele me ajudou muito. Depois ele me apresentou. Me Lá na... Eugênio Kobrowski, lá na federação, quando o estava ainda na federação. And ele, o Kobrowski e o Dr. Santarém, esses dois, é né? todo mundo conhece esses dois, sim, né? Sim, os, os, pais é, os pais do... Os do... pais do... do Brasil, sim, né? Sim, sim. Eles me ajudaram muito, me abriram porta, me receberam igual um filho. Tá? Eles falaram, porra, também você tá bem-vindo, você vem de um outro país. Deles, o os me pegava junto você, meu... fizemos cursos na Brasil inteiro ele na teoria eu na prática não falava nada ele traduzia em inglês então puta eu tenho muito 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 a agradecer essas pessoas você chegou também com status aqui de celebridade né de alienígena do meio não mas sabe o que sei, aconteceu quê, eu acho Porque que eu era, trouxe aqui era só mato você chegou uh -huh. aqui do nada um olimpo é, é, chega aqui nada. no Brasil do é, nada é, o tipo... que aconteceu ó oh, vocês conheceram essas, essas pessoas, esses atletas, só de, de vídeo, de, de, de revista, e de repente tem um no meio de vocês. Então, eu estou olhando, eu falei, pô, ele tá igual nós, ele come igual nós, ele caga igual nós, vomita <laughs> igual nós, é, é não é diferente, não. porque ele conseguiu e eu não vou conseguir. Sim. E eu mostrei para essas pessoas: dá para conseguir, dá para chegar. Então, eu acho que quando eu cheguei aqui nos na, anos 90, eu dei um up no bodybuilding brasileiro. Com certeza. Fui o único, único atleta que estava aqui no Brasil na Olimpíada. Eu tenho curso da palestra até, porra, oh, eles vieram putas, é, tá para, tá chegar com... ele tá igual nosso. Esse moleque tá, moleque já tava, já tinha 35 anos. Ele estava tá igual ao nosso porque ele consegue. Eu também me consegui. dá para conseguir. Hoje na dia, quantos quantos atletas já estavam na Olimpia? Já ah. já tem qualificatório para Olimpia. Já já ganharam outros campeonatos. Então esse eu acho que esse foi meu meu papel. Eu estou muito muito contente para conseguiu tá um up no bodybuilding brasileiro nos anos quando quantos bem para cá. Mas eu demorei. Oh, demorei quase 20 anos para ser reconhecido, porque uhum. agora estou tô, tô, tô vindo os frutos, sério. Eu estava dentro de uma academia trancado, aula de personal para um executivo, para uma dona da casa, para... vivi bem, eu tinha é tudo, entendeu? Não estou reclamando, mas não é o que, que eu queria do fundo do meu coração. Que no fundo eu quero treinar com os atletas. Uhum. Quero levar a lição Olímpica, igual eu. Entendeu? Obrigado. Mestre. Porra. É, tá, tá. É fácil. Não, fácil não é. Mas tá pra dá para fazer. Dá, dá para ir, né? ir a galera. Oh, o Brasil tá cheio. Eu, né? eu consegui um sonho eu nunca imaginei. Por que eles não conseguem? Só acreditar. Trabalho duro. Trabalho duro. Eu acho que nada motiva mais ele de estar treinando com você de um cara que teve lá também, né? eles falam pô, ele, ele conseguiu, ele sabe o que ele tá ah, fazendo. É, essa é, história da caminho. dieta, quando o cara perguntou, eu falei, pô, pergunta top da dieta. Eu já sabia. Meu, o cara, um ano, vou ficar comendo arroz e frango, foda-se, do café da manhã até a janta. Eu falei, cara, quando ele falou isso, eu até arrepia, mano. Você fala, caralho, mano. Como que eu, eu não faço a porra que o cara fez? Entendeu? Só basta fazer, mano. Entendeu? Então, isso aí muda até o nosso, nosso mindset, a nossa cabeça ali. É foda, é foda porque é um tapa na cara da gente, né? Hoje a gente tem patrocínio, ah. pô, tem, tem suplemento. Ketchup light, ketchup, ketchup disso. Ó, molho de isso, molho de. Não... Entendeu? Suplemento de tudo que você imaginar, Porra, lá, É, o whey, mano. Azar, o café né? da manhã hoje o é, whey, foi o iso duas doses do iso hidro, 10 gramas isolado. do amino hard. 10 gramas de Minoácido, Glutamina, 10 de creatina, bonitinho lá pra bebi, já fiquei paquito. Na época do cara lá comendo frango seco. cozido, seco, velho. aproveitando, você dividia essas refeições ou você fazia que nem os caras. Não, não, dividiam. dividia. Dividia certinho. Eu, eu peguei. Eu peguei 3 um, kg então, de arroz e dividia. dividia em sete refeições. Ah, tá. tá? Sete mamitas. Na já, época já tinha essas bem tá então você colocava lá falei ó começa às seis da manhã 11 horas da noite precisa estar acabado essa é a última assim, assim foi tem pergunta Briguinha não o, o é. é aquela época tinha muita muitos mitos né sobre o que funcionava não funcionava eu sei que por exemplo meu tio que era um powerlifter ah. ele acredita, na época se acreditava que durante o seu sono você perdia músculo catabolizava os caras dormiam com um prato de frango na cabeceira acordava de madrugada para comer para não catabolizar então existiam umas, uns mitos assim que hoje em dia é até engraçado falar é, você já fez muita acreditava em muitos mitos muita cagada que se fazia aquela época ou não até hoje o que funcionava era, era aquilo mesmo não não se não fazia não. não. <laughs> às vezes eu comia eu acordava à noite para comer mas de tá. fome mesmo, não para não... fome, não... De fome mas Porque não há é. muito tempo atrás, lembra? Tem que comer Sim, três em três horas. É especial oh, essencialzinho Não é assim, não, não é nenhum mito, eu acho, porque o tem, tem vídeo, não tão recente, óbvio, mas de dois meados, do Flex Lewis, deixando lá o whey dele do lado da, da cama. Então. Ele acordava lá, o whey, eu não sei se é... Hoje a gente sabe que não caseína, é tão né, essencial, né? Caseína, por exemplo, é um negócio que era muito consumido hoje, Pessoal meio que caga pra casina. Quase né? Quase não tem, praticamente. É, tem vários mitos que caíram durante o tempo, eu queria saber se na época mas dele já, tinha, eu já, mas... Eu já, já, vi, já vi vários vídeos dos atletas tops aí dormindo com um shakeira do lado. Sim, Com whey um, protein. É que na época meu tio não tinha proteína. É, na época seu tio não tinha ainda. Não tinha nem né? proteína. Aí era mais, ruts, era, mais ainda. Ainda. <laughs> era mais rude você queria acordar e bater um, a boia ainda. Tem um vídeo meu sim. Pulsando como uma mulher, essa, essa mulher era, era USH Tepli. Eu vou achar e vou mandar é, tem pra... Aqui, tem Você aqui. tem? Tenho. Senão eu vou te mandar. Tem uma da Olímpia também. aqui é no YouTube eu não achei. Eu tenho aqui. Então me manda o link. Tô colocando pra galera ver aí, ó. Eu tenho um guest posing aqui <laughs> Na FIBO Manda pro Braguinho uhum. 1400 pessoas ali uhum, tá Vou mandar pra Pra, pra, pra Todo mundo falou que tava topado esse vídeo Não é mentira, né? Você <laughs> <laughs> viu? Braguinho Oi. Ele vai pôr na tela pra galera ver aí, Deixa, full, scre primeiro, deixa né? full screen. É? deixa, deixa full screen pode dar ruim. Deixa entrar naquela meia tela maior, sabe? Tem um ENTER FULL SCREEN é S. <laughs> é, foda ler os comentários. O cara escreveu... Maior, essa mina é maior que boa parte do chat. Do chat. Maior que os caras do chat. O A galera tá perguntando se você tá numa bad, super. Não, tô de boa. Pô. Você tá com uma dor de cabeça do caralho hoje. Tô com uma enxaqueca né? desde ontem, cara. Eu treinei com... com esse aqui, velho. E o quase matou quase o super. Quase matou, mano. De boa. Ele tá com colateral não... hoje. Mano, quem não assistiu meu canal, assiste lá, cara. O último vídeo que saiu. Treino de perna, mano. Eu, eu dei PT no segundo exercício. No final do segundo exercício, cara. Não consegui voltar. eu, E eu, eu Cara, não tô legal. Tô com uma dor de. Pesado na cabeça. Deixa eu pegar o vídeo aqui, peraí. Mano, isso aí também abriu o olho, viu, cara? Porque a gente só fica controlando a nossa saúde com o examezinho de sangue, Exame exames de sangue paraguaio aí. Ele uhum. tem que fazer o check-up mesmo, geral das coisas, né? Tem, Não, lógico. Eu... Mas o Arma onde passa tudo. Não, passa tudo, mas eu. eu, eu, eu Você eu... faz? <laughs> Passar ele tem passa. Passar ele passa. fazer, né? <laughs> Porra. Aí, ó, tá aí na tela oh. aí, pra galera ver. Na tela aí pro molecada. Esse. Esse é o, Chama Fibo. Em alemão. Aí foi quando o Dorian se apresentou com Isso, o Victor Richards. aqui eu conheci todo mundo. Off, né? Quantos quilos aí? Huh? 100. É, uns 100 quilos menos, aí, né? 100 quilos. Caralho. Olha como ele era bonito. Hein? <laughs> Caraca sem GH sem porra nenhuma sem nada, não, sem, nada sem nada não sem nada não sem GH sem nada aqui para assim Olha o Marcos Minion comentando ali ó. o que Marcos Minion né? ah tá lá ah, ali. Não, né? ele treinava na fórmula não é treinava na fórmula eu lembro quando ele treinava lá tem vídeo com ele de... treinei com ele uma vez lá na companhia o panturrilha panturrilha e um bíceps com ele tem um vídeo muito boa ó quem tá na live aí, o Jefferson Bad Boy. Ô, oh, Bad. Meu Deus, agora até a live ficou mais pesada agora. Hum. Bad, manda aquela pergunta pro Johan aí. <laughs> Qual? Manda uma pergunta pro Johan, Bad, que a gente vai ler. Não precisa ser super chat, não. Você Você está livre para fazer é... perguntas, você não precisa pagar. A gente que paga pra você fazer perguntas. <laughs> precisa fazer limpo nesse celular não tô achando porra nenhuma aí ah, eu mandou aqui no, no WhatsApp às vezes eu acho para produzir esse vídeo aqui deixa eu ver. é só só ver a questão do áudio sobrinha é que esse vídeo aqui é não é só ah. para galera ver né ter uma noção Porra, o cara não tinha GH nem nada, mano. E o cara tava ali num nível absurdo de condicionamento. Assim, na época que era o condicionamento ditava a parada, né? Então assim, mano. Claro que, mano, não você hipócrita, falar ah, não faz diferença e tal. Que, que fala isso é hipócrita, mano. Sinto muito, mas é dá para você chegar num shape muito bom, mano. Na mas, raça, na mas... raça. Ou tomando pouca coisa, tomando coisa limitada. Mas sabe o que me, me deixa curioso e feliz em escutar essas histórias? Que, cara, o que eles faziam não é muito diferente do que se prega em fazer hoje, né? Tipo, não tem segredo. A galera toda hora tá tentando procurar alguma coisa Reventar nova. negócio, né? Puta, o segredo é... Pô, é o Incrilex que é o segredo. Não. A dieta tal que é o segredo. É mas estão o... vendo aí, hoje o hoje é um básico é... ali que arroz hoje é... e frango, é, pô, Hoje treino. é o que tem mais coisa disponível pra gente. E não nos compara o shape dos caras 20 anos atrás, tá ligado? O nosso misturo O limpo, no limpo da nossa época, que é o Big Remy. Pô, se colocar ele do lado do Cole mano, dá até vergonha, cara. É, não, dá não até, faz... mas. Nossa, não, dá não até é injusto. Ver... justo. Né? Então assim, a gente entende que ele é o melhor do momento, mas, tipo, mano, dá vergonha, cara. O. Johan, tem uma pergunta aqui do Austinho. Ele mandou 10. Perguntou assim, ó. Quanto tempo pra fazer um atleta do zero? tendo uma genética mediana e com muito recurso? Quanto tempo para fazer um atleta do zero, tendo uma genética mediana e com muito recursos? Para você, para. Quanto tempo para fazer um atleta do zero, tendo uma genética mediana e com muito recurso? Eu não entendi, você é Você tem uma genética não muito boa, mas você tem muito dinheiro... Pra investir e você quer saber em quanto tempo você ficaria bom? Depende que para que tipo de atleta, um atleta pró, atleta amador, acho que é amador, uns 5 é, anos. Fazer um atleta, cinco anos, né? É, um quanto é um quanto tempo para construir um fisco competitivo, né? Claro que depende do nível da competição, é, mas depende do base né? Que, que ele Se tipo, você, você pega, de... você pega um que nunca entrou uma academia, você fala para ele quer competir. Quanto tempo? No mínimo, assim, você acha? No mínimo. Físico de atleta competitivo. Pá. Hum. Vai C competir? Isso demorou quanto tempo pra chegar no. Num... Uns quatro anos. Isso uma é... genética de um cara que subiu no Olímpia, né, galera? É. No Olímpia. Então, é. falando de uma Olímpia. Tá então, de um então cara, um mero mortal aí pode. É, a genética pô, mediana, ele escreveu. Sete aqui. anos aí, pra o cara começar a competir legal. Pra ganhar campeonato. Não, é pra bater de frente o campeonato aí, sete anos, com muito recurso. Olha, ele mandou aqui um atleta amador. É, atleta amador? É, uns cinco, sete anos. Completo, né, mano? Pra chegar completo, não pra você... É claro pra que re... só. o recurso pode ajudar a dar uma acelerada. Né? Acelera, coisa, mas não... Mas não, mas não é. compra a genética, né? Não, não dá comprar... pra comprar a genética. Ó, oh, o Bad Boy fez uma pergunta... Cadê a pergunta do Bad? Posso perguntar aqui? Posso perguntar, Braguinha? Fazer honra? Se não é. Pode. É, é, se não é. Contra... Oh, pergunta bad. direto do Bad, tá? Pergunta para o Johan se ele já treinou ou treina alguém com o treino da moda, que é o full body? <laughs> o bad boy. Você bad é um perdoa. filho da puta é, alguma, descarado. Mano a gente te ama, por isso não... <laughs> é, nós conversamos isso né na última vez quando nós nos encontramos é porque que acontece tem hoje gente uh, o atletas treinadores, personal trainer uh, preparadores eles falam, pô estou fazendo esse full body é Mano por isso o atleta melhorou muito tá mas ele não fala como o Pedro por ele mesmo falou ele já tem uma base treinou totalmente normal, né? Para chegar a esse ponto. E, e, também meu, vou falar no meu treino. O que que eu estou passando para ele? Se já tem, ele tem uma fase. Ele não treinou sempre no meu, no Do meu estilo, jeito, né? Não jeito. treinou. Ele já treinou com tantos, tanto, tanto outra gente. Já fez sozinho, mais pesado, menos pesado, mais repetições. Já fez todo na vida. Uhum. Eu não vou falar, eu, o meu treino mudou o corpo dele, ou melhora. Meu treino deu um choque no, no, no corpo dele, porque ele não está acostumado. Uhum. entendeu eu tenho certeza o corpo dele não vai se acostumar tão rápido, porque eu estou sempre buscando mais. Eu não estou parado. Tem exercícios ele fazia antes com três placas, hoje ele faz com quatro placas. Uhum. Aqui no humano vai fazer com cinco placas, com as mesmas repetições. Então ele está melhorando. Tá? Então, esse professor do Bad Boy, tem gente que fala: Nossa, mas ele melhorou porque estou fazendo full body todo dia com ele. <laughs> ele. Não melhorou por causa disso. Ele já estava bem. Uhum. Agora dá um choque desse treino. Mas faz um futebol de todo dia, vai. Pra ver. sempre, né? Pra sempre. Pra Gerson sempre. Filho mandou 10,90 perguntando assim, mestre, dicas para as articulações. Dicas para as articulações, pô. Eu, tô, eu mesmo tenho muito problema com isso. Porque eu rompei. Ah, nem terminei falar o que eu já rompi. Então já tava lá na tríceps esquerda, né? Uhum. Tríceps direita. Hum bíceps esquerda, bíceps direita, Caralho. grande dorsal esquerda. Dorsal? Como que foi a dorsal? Desculpa. Pullover. É? Antes, antes da Olimpia. Puta que pariu. Antes da Olimpia. Eu fazia pullover no banco, eu lembro muito bem, que tava 70 quilos. Nossa. Quando eu fui para trás, fez... Quem, quem já rompeu uma vez um ligamento? ele é uma sensação você pega uma, uma madeira velha em quebra ele no meio ele faz um palulho faz um... de rasgar né ele parece rasga. que está nossa é assim as Deus. fibras fibra deslacerando Não, Já, Conta, o tríceps foi empurrando a máquina, máquina o, bíceps esquerda, o bíceps o bíceps foi treinando fazendo costas Puxa duas, é, puxa duas, entra no vestiário. O rapaz fala, puta, o que, que aconteceu? com o seu bíceps? <laughs> Nem Fale, não. Não porque? sentiu? Não. Caraca. Não sentiu. Tava lá embaixo. Tá? E o, o outro bíceps? Outro bíceps rompeu junto com o ombro. Porque o ombro anterior, ele tá, tá tá ligado com o bíceps, né? Então, eu caí de moto. Enquanto eu caí, me apoiei. Hum. Enquanto me apoiei, Rompeu o ombro, o ombro fui para trás, rompeu e o bíceps fui junto. Aí outro tríceps foi no carrinho, Foi, foi no, no carrinho. carrinho. Os dois ombros tá rompido tá caindo. Caindo? De moto. De moto. E ainda tenho uma prótese no quadril. Caraca, só. João. Só isso? Não só. quer mais. <laughs> não quer mais então, nada. Então a pergunta é. Caraca, quadríceps. É quadríceps é. Rompeu o quadríceps também? Não, não. Ah, tá. Eu tenho só uma prótese. Tem uma prótese de titânio, Então caixa meio Quando consigo. ele começa a, sabe, a reclamar de mim, que eu reclamo dele, né? Uhum. Eu resmungo pra ele, aí ele começa a falar, ah, você é frouxo, só que é. Tá certo você, que é tudo remendado aí. <risos> <risos> tá certo você, você tá, tá inteirão aí, né? Você pega nele, mano, pega nele depois. Você vê que é tudo, tudo os caroços, tudo de remendo, assim, dos músculos. Aí você vê a Aí fibrose. Aí é, tem uma placa de titânio aqui, outra ali, porra, tá <laughs> nossa, tá 10 tá aí. <laughs> Mas se eu quiser, eu volto. Aí, ó. Ele, ele volta, não, vai, voltar, vai voltar, vai voltar. Ele vai pesado, mano. Não, ele vai voltar, ele eu vai tenho. voltar. Agora eu tirei alguns problemas também na vida, tinha alguns problemas... Chega mais o microfone. Tinha alguns problemas ah, com alguns alunos, então eu né, consegui retirar isso da minha cabeça. Quando tá com a cabeça melhor, ah, eu vou voltar a treinar. Uhum, mas, mas você acha que você teria feito algo diferente? Questão de periodização, estilo de treino? Uhum, sim. O que que você... eu, eu escutaria mais meu corpo. tá? Quanto. Ele te avisa. O corpo, é, no mesmo tempo, ele é tão sensível, tão bobo, no mesmo tempo, ele é tão inteligente, ele te avisa se você uhum. precisa de uma coisa. Então se você sente um do... se, se, se tu esse tu na cabeça do Fernando tem um tem um motivo precisa ver o que está acontecendo tá não, se tá você muito, tem um, não, um três dias é. é se você tem eu falo ba... baixo um pequenino <laughs> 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 pô o baixador já ficou natural cara Nossa senhora se você sente um, um duas no ombro ou na, na, na cotovelo, sara primeiro e depois você vai continuar. Eu não fazia isso. Sim. Então, eu pegava cortisona, metia cortisona na tríceps, pegava faixa, fechava com a faixa, e treinava, né? Até não aguenta mais. Então, esse faria diferente. Só. Só isso. Legal. É, Romulo Henrique mandou cinco. E mandou a seguinte pergunta: mais cinco? Mais cinco. <laughs> mais cinco. <laughs> É, sinto muito trapézio nos exercícios para lateral de ombro. Sim. por consequência ele é mais desenvolvido do que os ombros. como melhorar isso? Oh. inclina quanto você faz a elevação lateral inclina seu corpo um pouquinho para frente. quanto você fica reto ou mais para trás você fecha automaticamente mais o trapézio. mas se você vai Inclina um pouquinho para frente, enxoga o peso mais para frente do que para lateral, você vai desativar, o trapézio vai pegar, não tem jeito nenhum. Você fala, vou, vou desligar o trapézio na elevação lateral, ele vai vai contrair junto. Mas inclina um pouquinho para frente, enxoga o, o, o peso um pouquinho mais na frente do corpo para diminuir a força do trapézio. Top, é, uma, é. uma outra dica também. Ele pode usar variações, né? Como pêndulo, né? Aquele que você segura assim e, e você tira um pouco da, da tensão. Sentado também um pouco para frente. São dá para fazer outras variações sem sem pé que você isola um pouco mais os os ombros para não pegar tanto o trapézio. Sim. Mano, Mano, só recebemos mais um super chat aqui de 54,90 e Falando assim... Só colaborando com esse podcast... Abraço do Nilo Carvalho... Mano, você contribuiu absurdamente... Porra, pro Fernando Nilo. comprar o lanche dele... Saindo daqui agora... Nilo, obrigado, viu? Obrigado, de verdade cara, mesmo, obrigado, cara... Valeu... Obrigado... O cara faz questão de nem mandar pergunta... Só para contribuir mesmo... Não, né? Pô, é, é sensacional... É gratificante demais, velho... Obrigado mesmo, Nilo... De verdade, de coração... Esse mês promete, né, Super? E Ed? Pô, esse galera... Mês... Vai ter os convidados aí... A Inéditos agenda. Já começamos com o pé direito, né? Pé direito Foi legal pra caramba Gostei E... Como é que foi, eu participar do seu primeiro podcast Pô, na é. vida? Igual que eu fui o primeiro metida, mais ou menos assim. Né? Muito emoção. Cara, Passou rápido. 1.400 pessoas aí assistindo. São, se você pegar essas 1.300 pessoas aí, quase 1.400, colocar num espaço, aí Bastante você tem pessoa. a dimensão de quanto uma noção, mais, mais ou menos, de quanto que é. Porque aqui, ao vivo, pra gente, parece só números. Agora, você colocar num espaço físico. 1.300 pessoas é gente pra caramba, velho. Isso é louco. Não, isso é só quem tá ao vivo, fora quantas pessoas vão parar depois para assistir, indo pro trabalho, no carro, no treino, no cardio. É. É, com certeza a galera vai gostar muito de saber um pouco mais da sua história que tem história. Muita história. Sim, pra galera que entrou, não viu no começo, galera. Tô com a medalha aqui, vou mostrar de novo pra alguém aqui na câmera aqui, ó. Medalha do Olympia, 93. Um pouquinho mais para trás. Mais essa aí só Praça ele tem. O de 93, só, só Aqui. essa. Aqui, ó, cá. Agora mais, mais, mais. Agora vai para trás. Aí. Aí, galera. Olha só. Vai de novo assim, que não focou. Vem um pouquinho mais pro meio. Tá aí. Dá mais pra cá. Mais. Desce. O, outra coisa. Vai eu não consegui trazer. Eu tenho em casa em, da próxima vez quando vem para cá eu tenho o meu primeiro protocolo do mundial em casa escrito caramba você fazer isso Johan, de anotar tudo que nem agora não eu, eu para não esquecer eu não anotava tudo não não treino essas coisas não, não. os ciclos eu anotava tá? é importante é então <laughs> eu jogava fora né depois é. mas esse último ciclo esse último ciclo que que eu fiz para para Mundial, eu guardei. Tem até hoje em casa. tá Então, na próxima vez, eu vou trazer, porque tá em uma outra casa, em Pinheiros. Vou passar lá ainda hoje. É, eu vou trazer. É muito, muito... Você vai ver. É, uma vez eu levei para um rapaz, ele falou mentira. Eu falei, não, esse mesmo aí eu tomei. É muito pouco. E, como eu falei, tinha muito coisas acetatos, né? É, a água para absorver rápido por causa da mundial, para por causa do ar para sair rápido. né? Para sair rápido. Então para mundial você não usou deca então? Eu não usei deca. Por causa. Eu do... usei uma uh, a um ano antes para eu usava deca quando eu estava em Viena, mas uhum. para preparação mesmo na final é. não usava é. não. Não, não então, poderia, poderia usar. Não poderia usar. É deca fica muito tempo. Em outra e coisa, também, gente, eu vou, vou falar uma coisa. Você falou do, dos tendões, tá? Como proteger os tendões? Não nem, nem completei. Ah, quando você aumenta o volume, quando você aumenta o músculo, os tendões não não vai acompanhar você, né? Os tendões vai ficar igual, né? Não vão ficar maior. Então, eu, eu acho que também, como eu falei, quando você sente um dor escuta esse tua vai vai se tratando enquanto você uh, eu acho que tem hoje no dia esses coisas de glucosamina Essas esses coisas ajuda tá para para fortalecer os tendões é o Kaique escreveu assim ó se perguntasse para o super o que fazer para articulação ele ia responder 200ml de também também isso é meio mito né ajuda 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 Não, ajuda ah, mas ajuda pouco que me ajudou as articulações bastante foi colágeno no C2. Colágeno no C2. A galera, tá, galera tá pedindo pra ler a pergunta do Bad Boy. Vê se acha Deixa Eu vou a achar outra. aqui. Oi, Rui, deixa eu fazer uma pergunta que eu faço sempre. O Superman até falou, falou pra eu fazer e acabei não, não fazendo. A gente sempre fala de treino aqui e dos caras muito fortes. Quem que é o cara mais forte que você já treinou? Aquele cara que você viu treinar ou que você treinou com ele e que você falou que te assustou a força. Oh, que... O... É mais forte que eu já vi, mas só no vídeo. É não, ao, Nicole, vivo, ao vivo. Ao vivo, o Rolling Goldman é o é, Para mim, é, é o mito é. De, de treinar forte nos vídeos. Tem né? como? Porque, nos vídeo é ele. Não, pô, é, é absurdo. A última vez que eu estava assistindo, ele estava fazendo remada com 240 quilos. <laughs> 240 quilos que uma outra faz terra, ele fazia remada. <laughs> Gente, isso não existe. Então, para mim, é, o, o top é ele mas quem o mais eu acho que Thiago Lins mesmo Thiago Lins Thiago Lins Thiago Lins é o animal ele, ele, ele é ele louco ele nem lá na, na Europa não. os caras que eles não porque nessa época quem tava mais pesado pesava 130, tá né? igual uhum. igual o Thiago o mas o que eu tô participando mesmo do treino e o Thiago é um animal. Ele, ele nem sabe mesmo, eu acho, que, que quanto força ele tem. Ah, ele sabe. <laughs> ele sabe porque eu vim aqui, perguntei a mesma coisa pra ele. Eu falei assim: quem é o cara que te deu trabalho no treino? Ele falou assim: ninguém. É, <laughs> eu acredito, é forte. Eu acredito. Thiago, é... você lembra alguma algum quantidade de peso que ele fez que te ah, surpreendeu? Agora ele envergou, quase que ele quebra o lag press do peso que ele colocou. Quanto aqui? ele colocou? Ah, o encheu todos os anos de 20, né? Colocou mais em cima, 20. Esse é. último treino de ontem, né? É, depende muito, né? Mas dá até tá, medo tá... de chegar perto do aparelho, que parece, parece que vai quebrar, mano. Ah, <laughs> é, mas é, as coisas é, é ele, o Ninja também, né? Já é colocou... Ninja, ninja é também, o Ninja é... O problema do Ninja, ele, ele tem força, né? Mas ele não tem muita resistência. Hum. Então, ele entra no meio treino de 15 repetições, eu mato. Ele. Ah, yeah. yeah, ele, ele, ele fica desconfortável, né? É. Ele fica desconfortável. Mas esse também, o um outro atleta é muito forte. É um atleta é difícil para treinar. O Ítalo treinou também, né? Ítalo treinou forte ele também. também né? Forte, tá. O, mas o ninja é um atleta, é, ele não muda. Na primeiro até décimo repetições ele não muda você não sabe ele está tá cansado ele está te xingando está você não <laughs> sabe é demais, né? ele, ele, é ele só, se é... fecha ou em uma uh, eu tenho tenho um treino de tipo de, de panturrilha eu eu jogo na, normalmente no intervalo do de uma série na outra eu, faço, eu jogo na panturrilha alongamento tá então você faz a panturrilha faz 15, 20 repetições. Uhum. E depois você alonga. A mesma máquina. Tá? É... E naqui é... você mata qualquer um. Porque esse alongamento doe mais. que fazer? Ninja não. Ninja ele ficava lá. Ele desligou. Ele ficava lá. Se, se eu não falo. Tá acabou, ele tá até hoje. <laughs> esse não. Thiago é não. Eles começa a gritar de doa. Aqui ah. É ninja, ninja, é diferente. É, ele, ele segura, sabe, segura a dor com, a, com o psicológico dele, né? É. E de físico, Quem foi o cara que mais impressionou ao vivo, Dori? Aquele físico que você viu e você falou: que, da onde veio essa porra aí? Nossa. É. Nossa. Mas você viu ele com shape de, de palco? Já. Já, na Alemanha. Nossa, pra mim é. O. Oh. Uma outra coisa, todos estava. Tá, já vou, vou fazer o gancho do NASA. Uhum. Que eu falei, eu aprendi muito com o NASA. Essas lesões que que eu tenho hoje na dia, no ombro, na bíceps, no uhum. tríceps, eu acho que esses lesões veio também por causa do NASA. Por quê? Porque o que o que NASA falava? Aplica local. Uhum. Tá? Então eu... Porque ele achava que crescia o músculo. Não achava, você cresce, Cresce, você cresce. Aplicar no local no músculo, você quer é crescer. Sim. Então, se você pega foto meio do meu ombro, tá? Meu ombro era enorme. Eu aplicava bastante no ombro. Ombro lateral. Esses são das... você os caroços, Esses né? Os caroços você sente hoje. É, você pega essas fibrosas. Tem até hoje as fibrosas. Tem até hoje. Os, Tem Tem até até hoje. os caroços são assim. Então eu aplicava nas costas, aplicava nos, no ombro, no bíceps, na no tríceps. Nossa, no bíceps não dá, mano. Imagina, pica, é gostoso pra caramba. Não, isso, não Deus. dá, que não. gostoso, velho. Para! Meu de Deus, velho. Para, tá eu vou, vou, vou aplicar pra você. Não, não. Obrigado, velho. No bíceps, obrigado. É mano. nada. É, tá é, mano, mais, mano. Mais, mais, é mais tranquilo que. É Com 30, 30 por 7? 30? Não, não, não. Ah, tá. 25. Que tem uns cracudos que é não a roxinha, 30 por 7. A roxinha. Não, sim, sim. A roxinha. Sim. É, tem que ser 30 por 7. Você senão... é, tá louco, 30 tá. por ah, 7. Tá você louco, não. não tem tanto gordura. Não, tem. Senão não tem emoção, porra. Então Nassa falava pra mim isso. Eu falei, aplique. As, as costas do Nassa era enormes, é não é? Tá. Ah. Era enorme. Né? Onde estava ele? Aplicava, ele aplicava nas costas. Ele falou, oh, então, Antônio. Começa a aplicar no, no seu corpo. Mas se você começa a pensar, cada vez você fura uma lesãozinha, uma lesão, é. uma lesão. É. você, você rasca, né? Você rasca o, o dedão, você rasca ligamento, você rasca, rasca musculatura. Não é uma aplicação, é uma, uma, três quatro por semana mesmo se você aplica na bunda você coloca sempre no mesmo lugar você tenta tenta mudar, mudar é. mas não vai né então na, nas outras músculos é, acontece a mesma coisa eu acho que também esse foi o motivo eu não faria mais hoje no dia aplicava na, na, na musculatura mesmo para não tá essa lesão depois de rompimento porque eu acho que aqui você já uma, tá... uma vez eu apliquei no peito, man. desculpa te interromper, eu apliquei no peito. Cara, fui aquecer e já senti um, um negócio repuxando. Eu falei, não vou nunca treinar, mais. não vou treinar certo. E nunca mais vou fazer essa merda. O, o de é no peito é foda porque ele tem nunca as fibras transversais, né? Então. Nossa, tem não. que aplicar meio de lado é de oh, Tem, tem, tem duas, duas músculas, eu nunca apliquei. No peito e na panturrilha. Não, panturrilha. É, pô, panturrilha. O de cara fica na véio. panturrilha. Ser macho. Não. Nunca apliquei. Que é foda. Você, eu, tem que, eu, você pisa na. Né, eu uso o músculo não, pra pisar tá maluco, pô, o tempo pô, inteiro. Mas tá, já teve câimbra na panturrilha. Imagina você. A dor da aplicação da Tá maluco, velho. Tá maluco. Super Chats de 10 reais Nossa. do Luiz Felipe. <laughs> Johan, você acha que a ausência de mídia e redes sociais nos anos 90? deixava os atletas mais focados com o trabalho e por consequência rendia melhores resultados absoluto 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 você ninguém hoje no dia ó, ó, vai vai olhando ó até o, o Thiago Lins coloca celular para cravar o treino ah, licença, gente. Na sua época, Johan, tinha um braguinha filmando você todo dia? Nossa. Todo dia perguntando. Ei, Se hoje, tivesse... O que, que nós vamos filmar hoje? É, nós vamos eu... filmar nada, nós vamos eu treinar eu, cara. hoje. É que vocês estão vendo aqui um senhor bonzinho, tudo alegre. Hoje ele tá calmo, né, super? Tá calmo, mano. Quando você pega esse cara com a pá virada... É, é foda, é, mano, é foda Ele, ele intima mesmo, o Braille, é, como... Te, né, teve, velho. O Brian é austríaco, né, velho Teve uma vez que o olho do Brian encheu de lágrimas <laughs> é, Não, mentira nome, Não fala, ele vai me difamar Os caras é, vão achar tipo que assim, Tipo assim, mano, esse velho mano, Ele odeia a gente mano, Não, calma Eu vou, não. vou desenrolar com ele Pode deixar, aí eu vou a a fera Fico lá conversando É, Tá bom, pode gravar essa merda aí tá. <laughs> É isso, Braguinha, tem alguma última pergunta? Ou... Não, não, já, já... Esse aí foi o último superchat que mandaram. Eu não sei nem como agradecer a sua presença aqui. Peraí, antes de mais nada, só me desculpa interromper, mas <laughs> pediram aqui muito, tá. pediram muito Nossa, gente. pra falar sobre as baladinhas. Baladinha. É mesmo, a gente não falou da... da, da e aí? Baladinha, que é, história e as é essa? Eu, balada mano? lá na Europa... <laughs> Quer saber, não não, vou isso, não. não pode, né? Eu não. Vou ter que, que. Eu eu vou só falar uma coisa. Ó, essa carinha aqui eu era terrível. Eu era muito terrível. Aproveitou, muito. né? Eu, aproveitou. Você era terrível. Terrível. Você era. Era. É, é, era eu saber. Hoje eu tô um Santo. Cara, <laughs> tô calma. Bom. Mas eu era terrível. <laughs> Nossa, meu Deus, o que, que eu já fiz na minha vida? Né? As reflexões aí, ó. É bom para o inferno, com certeza. Dá pra contar uma aí sem, ser, sem ir pra cadeia? Posso, posso É uma que você não vai pra cadeia. Não, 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 vou, não. Você oh, lembra do Qute? Você é novinho ainda. Cara, era um. Era um, um polar colar? Não. Kilt assim. é, é um puteiro na, na Rua Augusta. Pensei <laughs> que ele tá falando de atleta. Achei que era um atleta também. que era é um Também um tá na vida eu tô falando, tá? Era terrível. Eu tinha uma mesa dentro do puteiro. <laughs> Caramba, esse sim é VIP, irmão. Ó, Pinduca. VIP na Laroca é o caralho. Eu quero você ter uma mesa na zona com o seu nome. Tá aí, Pindu, que o é seu novo ativo aí Pra você alcançar Então, ó, oh, gente Não, por aí já tá bom Já, já, já é, dá pra ter o um nível da parada já, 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 já dá pra saber do nível é, Entrou uma pergunta, né, Paguinho? É, entrou 5, existe aplicação de GH local? Esse eu vou passar pra, pra sua o, o especialista, o é especialista Ele Tem chega meia hora antes do treino tá, gente É ele se tranca na banheira, não sei o que, que ele faz. <laughs> cara, pode ser GH intramuscular em qualquer músculo, né? foda-se. O intramuscular você pode aplicar em qualquer lugar. Né? Acho que ele tá perguntando local no sentido de. Igual ele falou que é o, a ajuda. Não, a não, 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 isso aí não. Daí aí, tem uns peptídeos que fazem a diferença, né? Mas o GH em si. É, a quantidade não, é. é muito baixa. Mesmo o cara que toma muito, a quantidade é muito baixa e ele é muito solúvel, né? Exatamente, Não... Num... Vai de boa, vai. Vai no, vai vai no, no... subcutâneo, no é, um safe. Vai, vai no feijão com arroz, mano. Puta gente, tem mais putaneiros aqui. Tantinha, tantinho, cara. <laughs> tantinho de campinas, assim. Porra, gente. Sem vergonha, <laughs> A galera gostou da... Não, o cara tem uma mesa no inferninho é porque Não, o cara é, é o boss, Não, mano. Não, é, é a é a, dona, a dona do puter <S risos> era minha aluna. <laughs> a, a Tânia. Puta, eu tinha. Tânia, puta, eu tô... Nossa, eu Mano, chegava é. lá. Eu... Pronto, agora vai todo mundo lá procurar. Dá, <laughs> um, vamos dar um salve pra dona Tânia aí. <laughs> salve, Tânia. <laughs> Mas foi boa. É. Ai, caralho. É. Tá bom, vamos finalizar essa não, porra aqui. A, a, já... a galera já tá reclamando. Vai encerrar logo agora. O papo não, tá ficando não. bom. <laughs> não, não, cara. Mano, daqui a pouco vai bater a polícia aqui, velho. Mais um mais um, tem mais um podcast Tão com o Pindu que o Bad Boy a polícia bate aqui Estão perguntando se tem cupom do Yohan no inferno. <laughs> Chega lá. Yohan10. Yohan10. você ganha uma, uma breja, espetinho. Ai, Galera. Ó, oh, gente, se vocês me procuram, tá? Se vocês querem. Tá, um treino. Instagram. Já, já, já me seguindo, tá? Ó, oh, todo mundo que me segue. Vamos seguir oh, o, o Johan aí. Eu tô lá na, na O2, na CT do O2, lá na moca do... Santo Esteban. Do Santo Esteban, tá? Santo Esteban me procura. Eu do lá. Eu tô auto treino abuso. Marca, lá, marca comigo, eu trabalho Paga sábado, lá. domingo. Sempre. A gente sempre. vai deixar aí na, na descrição... O Instagram do Johan, o Braguinha também já colocou aí no, no chat, tá, galera? Quem tiver interesse em, em sofrer um pouco. Sim. Antes de encerrar, o cara mandou 50. Pô, aí sim. 50? Mas, aos, But... 45 But... aos 45 do segundo, segundo tempo, o boutique mina de ouro, Belém do Pará. Eu acredito que você. Já, já faz o jabá também aí, galera, de Pará. Caraca, Pará eu aí. posso pegar esses 50 reais pra mim? Não. <laughs> Um abraço super e outro para o mestre que 2022 seja de muitas vitórias. Amém. Top, amém. Obrigado, Obrigado meu. Obrigado. Valeu, Butiki. Deixa o seu, seu arroba aí, Butique, pra galera te seguir aí que. Pode divulgar aí, avô. Pode vontade. divulgar aí. É Superman isso. dormindo na live hoje. Não, eu não tem é é Eu tô, tô com dor de cabeça, mano. Tá foda. Acho que vou até ver isso daí, mano. Então, galera, o Instagram do Johan tá aí na descrição. O Braguinha deixou no chat aí né, para quem tá, tá ao vivo assistindo. Procurem ele lá. Ah, você atende sem ser na O2? Você atende em alguma outra academia também? Não, por enquanto, por enquanto lá. só na O2, tá. então... Eu espero ficar... a Integral tá fazendo o CT dele calma, aqui. Calma, vai sair, tá. vai sair. <laughs> já explanou é, pra todo mundo. Vai tudo sair. Puro. Integral Médica, já tá explanado aí. Vai sair, vai sair. É, Pô. Puta, super chat, precisa ler aí, ó. O Renê mandou cinco e falou, mestrão, faz um treino com praguinha Arranca o couro dele. Meu Deus <laughs> do céu. Você topa, Braguinho? Não, não. Eu, Car... braguinha, eu, eu, braguinha. Filme, eu faço questão de filmar essa porra. Mas aí, que treino que vai ser? Perna. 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 Meu day. Deus, velho. Nossa, Leg Day, o Han e Braguinha. Se hein. o canal do Superman chegar a 50 mil e inscritos... Já, já. Não, pode ser 40. Eu aceito 40. Não, 40, 40 mil, mil tá sou, muito eu sou, perto. Eu sou humilde. 40 mil tá muito perto. Se chegar a 50 mil, eu faço. Aí, ó. O... quero ver o Fabrício treinou com você ele ficou uma semana e meia chorando, tomando anti-inflamatório não, assim, não, eu quase eu... bati no Havacine, mano. Eu falei larga a mão de ser frouxo vira homem ele ficou umas duas semanas sem conseguir andar tomando remédio anti-inflamatório <laughs> é, Dorflex ele vai empolgado pra fazer o treino. É, ele assim. foi felizão, falou: nunca mais eu piso naquela folha. <laughs> Né, Ele chegou parrudo. É, peito aberto é, lá. Latindo, né? É, latindo. O bicho late, né? Saiu chegou um Rottweiler. Saiu, saiu do, um, do um Lulu da Pomerânia. Ah, né? o, o Pincher. <laughs> atropelado. É, tava, tava combinado outro treino de, do, do resto, né? Femoral ah, apareceu. Não, não. Ficou uma... duas semanas chorando. Sumiu. É isso. Galera, obrigado pra quem ficou até aqui. É... Cortes. Recados finais aí, pessoal que faz corte. A gente pede aí 24 horas, tá? Uma questão aí de, de algoritmo do canal. É... Vai ter mais um Monster Catch terça que vem. É terça, Briguinha? Terça e quinta. Terça e quinta, dois episódios especiais então, semana nossa, que vem. Nossa, mano, só o nome de peso aí no podcast. Semana... Esse mês vai ser pra fazer história. Semana... né, com o mestre. Estão pedindo a Tânia já no podcast, galera. Quem sabe? Tânia, Tânia do, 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 do é, puteiro? Tânia, <laughs> é, <a> Tânia, Tânia. <laughs> galera. Ai, meu Deus. Ai, Mas só vai fazer o podcast que for a mesa do Yohan. trazer é, a mesa a do do aqui. A... a gente vai gravar lá, então, o podcast. <laughs> galera, obrigado por quem ficou. Fudeu. Braguinhas, obrigado. Bebezinho, obrigado. Yohan, obrigado, obrigado de verdade. Imensurável a honra de ter você aqui toda a história que você tem para contar obrigado mesmo se quiser mandar um, um salve para a galera aí oh, gente muito obrigado adorei se eu esquecer uma coisa tá no próximo eu vou contar vai ter outros tá <laughs> muito obrigado vai ter outros com certeza muito obrigado pela carinho de vocês para reconhecimento do meu trabalho eu amo o que eu faço tá? por isso eu estou fazendo até hoje e vou continuar até eu morro com certeza é, o amor que você tem por isso é até difícil você esconder, aí, né? é. é explícito pra todo mundo. Muito bom, Johan. Top. Obrigado Show. pelo Valeu, galera. podcast Valeu. Nota 10. Obrigado, pessoal. Obrigado, viu? Valeu, é isso, galera, gente. Pô.